Salve, salve, rapaziada! Sextou no BarbaCast, sejam muito bem-vindos aqui a mais um episódio. Dessa vez, com muita honra. Eu sempre falo muita honra, porque é muita honra que todos venham, mas é honra, prazer e orgulho de ter vocês dois aqui. Renan Lavini, Bruno Sone, bem-vindos ao nosso BarbaCast. Obrigada, oh, obrigado pelo convite. É, é uma Então, upgrade, upgrade, upgrade. Antes de começar, vocês já sabem como funciona, deixem o um like, se inscrevam no canal, ativem as notificações, compartilhem essa live com seus amigos, eu sei que tem muitos fãs dos dois aqui na live e muitos vão assistir depois quando a gente publicar, então também quando terminar a live vocês deixem os comentários de vocês, né? E por favor, compartilhem essa live para a gente explodir o YouTube do Barbacast. Beleza? Beleza. <laughs> prazer, prazer estar aqui com vocês nessa sexta-feira meia fria, meia quente, né? Com bonito pôr do sol. Com é um lindo é pôr do sol de hoje. Nossa, belíssimo. Isso aí. Tá tudo dando certo. A gente pegou um caminho lindo na praia, um pôr do sol maravilhoso. E agora esse podcast incrível. Aí, é, caraca, é, é, é. agora eu senti bom, bem que eu vou ter uma camisa espertinha hoje, que não vai ficar me dobrando. Se eu dobro aqui, o peito aparece, mas não, não trava, tá ligado? Porque ontem eu tava com uma que tinha um urso. É. Só que o urso ficava só a cabeça, assim, quando, assim, quando eu relaxava, entendeu? que tá, tá dando para vocês estão vendo aí, mas a gente tá vendo aqui pela televisão aí. Quando trava, trava só o Naves aqui. Fica atroce, <laughs> então não fica tão ruim. <laughs> Ó, é, antes de mais nada, eu quero agradecer a Lemax, Hamburgueria do Via Park. Mandou aqui um hamburgão vegetariano. É, tô curioso, hein? Um vegetariano, hambúrguer de. De cogumelo. De cogumelo. Cogumelo. Aí na tela tá aparecendo para vocês. É só vocês pegarem o QR Code. Já... Nesse QR Code que tá aparecendo aqui, vocês já pegam. É, já, já vou mandar uma mensagem direto para eles com o WhatsApp com o nosso cupom de desconto Barba 10 Lemax Hamburgueria. Bota na tela aí uns, uns lanchinhos aqui. Esse é especial para vocês. E que tem delícia. até Obrigada. recadinho. Agora, recadinho aí. Que carinho, obrigado. você sabe que a gente ama quando é. tem opção vegetariana. É, a gente, ontem eu cometi um agafe terrível. Então eu chamei o de Black aqui. Não perguntei se ele era vegetariano. Já. Aí eu tem algum vegetariano na mesa? Ah, tem? Como é que você acertou frio? Não, não acertei. Aí eu... tinha batata Ai, frita, tô... pelo menos <laughs> tinha batata ah, frita. Ah, mas a gente tá acostumado. Sempre, né? A gente se vira e batata frita é. sempre salva. Yeah. Nossa, nossa filha herdou isso. É, vem uma batatinha na frente dela. Ah, gente, não, mas. Linha preta. É qualquer, né? qualquer criança herda <laughs> essa. Essa aí é fácil. <laughs> então, Lemax, muito obrigado aí. Tem lanche aqui pra nossa rapaziada. Vocês não estão vendo aqui, mas daqui a pouco eu vou atacar. Não muito, porque senão todo dia eu comer Lemax. eu vou ficar gordo. Porque eu não sou gordo, sou fofo. <laughs> Hum. Rapaziada, olha só, ah, mais um, mais um recadinho que é o seguinte: a Iana tem um compromisso, então ela vai ficar aqui até mais ou menos umas sete e meia. Sete meia. Bacana, um isso aí, aí ela vai pro compromisso, o Bruno vai ficar. Tamo aí, aí a gente vai falar de futebol, enfim, de <laughs> outras coisas. Pra quem não sabe, o Brunão é Flamengo. Aliás, é uma amizade bacana que eu, te, que eu fiz, mais uma amizade bacana que eu fiz, graças ao Mengão. É isso aí. <laughs> Bom, então, né? Primeiras damas. E Ana, como tudo começou na sua vida, sua carreira? Como tudo começou, começou a vontade desde sempre, né? A vontade oh. de me tornar atriz sempre existiu, mas não conseguia vislumbrar. Morar, mor nasci em São Paulo, fui criada em Porto Alegre e meu pai, ele era, ele era não, ele é um japonês. Aquele oriental que fala para fazer tudo certinho, que você vai se formar, você vai ter teu diploma. E essa é a vida que desejo para você. E o pai é nosso herói, né? A gente faz tudo por ele. Uhum. Então, apesar de querer muito teatro e não saber que rumo a vida ia dar, pra, pra que, qual caminho seguiria, então, a princípio, foi a, a ordem do pai. Uhum. Mas as coisas foram acontecendo tão rápido e assim, com tanta sincronia que acabou me levando para o teatro, paizinho que queira ou não. <laughs> é. E tudo começou porque eu fui morar no Japão com 15 anos de idade. Caramba. com a pretensão só de estudar, o ensino, terminar o ensino médio. E lá acabou acontecendo de surgir profissão de modelo que eu nunca imaginei, o que me rendeu um dinheirinho, então eu era muito focada. E já que a vida me trouxe um trabalho, eu vou juntar o dinheiro para fazer o que eu quero, que eu estou afim, que é o teatro, que meu pai acho que não financiaria, <laughs> é. enfim, não estaria tão junto nessa. E foi o que aconteceu, foi tanto tudo, tudo foi dando tudo certo. Juntei meu dinheirinho e falei: agora está na hora de eu voltar, com 19 anos de idade, voltei, paguei meu teatro, vi, vi tantos outros tão bons quanto sem precisar pagar nada e fui seguindo essa vida até que as emissoras começaram a me chamar para fazer oficinas de atores internos e fiz uma na, na emissora que é a Record e depois em seguida fiz uma na Globo e depois dessa da Globo eu não parei mais de trabalhar na casa foi uma sequência muito boa oh, que bom. É, foi, foi muito especial assim as coisas acontecendo mesmo como escadinha e dei uma pausa sem, sem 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 saber com a vinda da Madalena uhum. mas tudo certo parei um trabalho para continuar outro quando a maternidade maternidade deixasse e estamos aqui na luta mais uma vindo então mais uma pausa ah <laughs> <laughs> é, mas é só as melhores pausas né nossa é doce é Pra vida. É uma pra vírgula na vida, vida. né? É, é, é. Nunca será um ponto final. Não. não, de jeito nenhum. Tá tudo bem aí? Tá tudo ok? Tem alguém falando que tá sem som, mas não tá sem som não, né? Tá bom. Então, liga seu som. Você que tá sem som aí, viu? Ou, ou, como é que é o nome Mundo dos games. Ó, oh, você tá trolando a gente aqui. <laughs> Mas fui bem breve, eu fiz um resumão. Sim. resumão. Então, pronto, tivemos aqui. Essa é a sinopse, <laughs> até a sinopse da, da, da vida. Sinopse da é um parágrafo, <laughs> né? Mas é, é, como é que é morar no Japão? Quer dizer, seu pai seu pai é japonês? Meu pai é, é. Ou descendente? Ele é descendente. Ele Nissei? nasceu. Nissei? Ele é Nisei. Ah. E eu sou Sansei. eu sou a terceira geração, Madalena já é a quarta. E ah. eu não sei meus dois meu minha avó e meu avô nasceram no Japão vieram para o Brasil pequenos minha avó de colo e meu avô com uns 12 anos de idade hum. e meu pai nasceu em São Paulo Entendi. então ele é esse oriental criado criado em colônia né Sim. meus avós também que já se foram tenho muita coisa herdada deles mas vocês falavam japonês em casa não, não. porque você vai para o Japão é, meu pai. Falando meu... inglês no caso. Né? Fui falando inglês e tive que suar para aprender o japonês. Até que chegou o um momento que no trabalho eu falei: não me mandem mais e-mail em inglês, não falem comigo em inglês, porque eu preciso me esforçar, eu preciso aprender o japonês mesmo. Então foi desde kumon, uhum. aprendendo as letrinhas katakana, hiragana, uhum. até a conversação do dia a dia. Eu só sei, eu, tudo que eu sei de japonês eu aprendi no judô. Ah. O One Schmas. da é. cordialidade. Sei. É isso aí. Kohai, que é o que é o mais, menos graduado. Sei, enfim, tudo isso bom. Contar até 10, eu também sei. Até hoje, alguns exercícios lá com o nosso amigo Pato personal. Quando eu tô contando mentalmente, eu fico, itni, Olha só. Aí que eu fazia Judô e eu lembrava, eu sabia contar também. Aí depois eu esqueci, mas era. Até eu esqueci 10 anos sem falar assim. Sem praticar. Não, mas a cultura japonesa é uma coisa que me, que me interessa muito, assim, porque eu gosto, e pior que eu não gosto de mangá, olha que coisa, porque, né, é, eu, eu sou um nerd segmentos. que não, não curte tanto mangá. Mas eu gosto de judô, gosto de bonsai, gosto pô, de, de comida japonesa. Que nem comida é tanto japonesa. comida japonesa, né? Já globalizou, né? É, comida que você chega no Japão não é mesmo. Pelo não, menos eu disseram, né? Esse hot Filadélfia que a gente tem aqui só existe não, aqui. Ele, né? E na ele... Filadélfia. Talvez, <laughs> talvez. E o Califórnia também tá bem lá, é. tá lá na Califórnia. Califórnia. Aqui. Não, mas é, é, eu gosto muito. E é uma, uma cultura muito de disciplina, né? Uhum. Que eu não tenho nenhuma. Uhum. <laughs> não então. tenho nenhuma. Mas, assim, é, você morou quanto tempo no Japão? Morei quatro anos e meio. Dos 15 uhum. aos 19. E aí, cara, deve ter sido. Foi uma loucura, porque é o é um momento mais rebelde, né? Da é. formação de ser humano. E aí lá você que... virou samurai. É. <laughs> Rebeldia. Era tendência. Mas por conta disso, eu acho que me fez me tornar uma pessoa responsável, disciplinada, é, cuidando das minhas finanças, entendendo a. A responsabilidade do trabalho... De lidar com dinheiro... Então foi uma fase muito importante para mim... Para eu lidar com as responsabilidades muito cedo... E de uma maneira muito correta... Muito justa... Foi importante para mim... Eu não sei o que seria de mim... Se continuasse essa fase da idade... Hum, <laughs> Querendo ser atriz... É, Querendo ser atriz... E... Tudo acontecendo de uma maneira... Um pouco mais fluida... Do que o desafio de você ir para o Japão... E aprender, ter que aprender a língua, aprender um novo trabalho e lidar com uma nova cultura foi muito enriquecedor, assim, pra mim. O que você trabalhou lá foi de modelo. De modelo. Eu Tra já trabalhei em duas coisas. Tra eu comecei trabalhando em fábrica. É, caraca, todo brasileiro que é, vai no é, Japão trabalha em fábrica. É, Imagina, é, essa menina na fábrica de montagem. Um é, é, com 16, de 16 anos. Fábrica de quê? 16 anos eu já podia trabalhar é. e eu ainda tava na escola. Então, durante o dia, eu trabalhava em fábrica de. Ai, aqui no Brasil eu não sei o nome. Fala pa em japonês. Pa patinco, cassino. Ixi, cassino, eita. né? Máquina de cassino, não é isso? Acho que Pode é. Pode ser. Máquina de cassino? É, e aí eu montava algumas peças, até até terminar a máquina na linha. Uhum. E celular também. Já trabalhei em ah, linha de montagem de celular. Temos uma montadora de celular aqui presente. É? Se, eu se me lembro, não me lembro, mas... Cara, você imagina essa menina aquele... montando um celular, um tijolinho. Ia ser aquele tijolão daquele. É, ela é jovem, não, não, ela é jovem, é jovem. É pior que não era tão. Era, era mas um qual, qual foi o ano? Do... Vai ter a idade, vai pegar a idade. 2000... Vai ser aquele Nokia, né? Lembra do Nokia? É. É, deve ser. Ah, eu não lembro, foi 2000 e... Mas tinha, tinha fábrica japonesa ah, de, de, de telefone? Porque geralmente é na Coreia, né? Na China. Na é China, sim, né? se eu não me engano, eu posso estar falando a maior besteira do mundo. Aí chega, ela montava carros, mas, mas ela eu... achava não, que era celular. Não, eu acho que era um LG que abria, assim. Ah, tá. Um, que tinha uma sim, anteninha, sim. eu acho. Em oh, é? 2000 e seis de repente. Então sabendo disso a gente trouxe aqui, João, pega lá o telefone para ela desmontar que brincadeira. <laughs> Tem as ferramentas aqui. Cara, você imagina ela numa linha de montagem no Japão? Cara, eu tento imaginar, mas eu não consigo. Eu não consigo ah, concretizar é, mas... essa imagem, mas quanto mais foco e desejo e objetivo, então é, não, é muito possível. doido ver como uma, uma experiência internacional ela pode afetar a nossa vida para sempre né porque essa experiência que ela teve aí ela foi única foi é, ali claro. no Japão. E formou como ser humano como profissional é. não como... e o Japão eu, eu, eu nunca tive lá tem uma curiosidade de ir mas eu sei que no Japão eu li, eu li, um, eu li um livro né, tipo, na faculdade era um livro que estava até esgotado assim tipo de, de não era de boas maneiras mas era de comportamento em lugares que você nunca imagina aí. Por exemplo, Índia, né? Aquela questão da Índia de fazer assim, aí você fala, tá, a taxa que tá falando não, mas é sim. Uh -huh. Aí então é mais ou menos, não, é sim, isso aqui é sim e tal. E, e a mesma coisa lá no Japão também. Não é muito fácil uma brasileira chegar lá, você ter um olhinho meio puxadinho, mas você é morena é, um pouco, é, e tal, é. né? É uma japonesa morena, né? Mas Brasileirada como é... total. Pois é, como é que foi a recepção lá, tipo, dos seus amigos quando você chegou e tal, você ficou mais de boa, ou a galera já abraçou? A comunidade brasileira lá é muito grande, né? Então o primeiro contato de brasileiro que vai para lá buscar esse desafio do trabalho é a comunidade brasileira, então a recepti receptividade é ótima, uhum. é, mas se você fica dentro da comunidade você não sai mais da comunidade, então você não aprende japonês, Isso. você vai a restaurante brasileiro, <laughs> arroz feijão, arroz feijão, <laughs> então a recepti receptividade foi muito boa e dos japoneses também, mas mais quando você ingressa para uma carreira mais internacional e globalizada que foi a carreira de modelo não dentro da fábrica. A fábrica era totalmente inserida na comunidade brasileira. E aí, quando criei Asas e tomei o rumo da moda, fui lidar com o japonês mesmo. E essa, e essa questão da moda, assim? Quer dizer, você fazia desfiles, você posava para revistas. Era uma carreira, tipo, dessas normais, de modelo, né? Revista. É... É, no meu caso, mais revista, porque como era um modelo mais comercial, eu não tinha altura, uhum. né nem a silhueta de uma modelo internacional, então uhum. era mais revista, evento e revista de moda mesmo. Entendi. E lá no Japão tem preconceito com os modelos ou é tranquilo? Porque aqui às vezes tem, né? Aqui às não, vezes é... não. A gente vai chegar lá, a gente é. vai chegar lá. Não, não, não tive. Eles recebem outras culturas de uma maneira muito aberta e respeitosa. Não tive. Legal. Foi, uma, foi uma vida muito interessante, foi um mundo muito diferente. E eu entendi quando eu queria tomar um novo rumo. Foi, foi legal viver a vida ah, de modelo lá, mas o seu sonho de ser atriz já era de antes? Já era Japão? de antes, se tornou hum, possível com legal. o dinheirinho que eu fiz lá Pô, guardando, legal. entendendo que precisava juntar. Pô, bacana. <laughs> isso é isso. É total assim a cara de uma pessoa que realmente né, persegue o sonho. E ao, ponto de, ao ponto de ir para outro lugar, pra, já com a cabeça assim, não, é ali que eu vou conseguir é. me desenvolver financeiramente para sair dali e virar o que eu quero. Total. Para, para é. destruir é. o sonho, né? Literalmente. É, é. lá pois o. É. o, o a, a minha agência de modelo vislumbrava eu me tornar cantora um dia. Então, Imagina, comecei ela a cantora fazer de mas... japonês... <laughs> eu comecei a então fazer, a fazer aula... Ele de O que eu ia fazer? Eu, daí então entrei mais intensivamente no, no, no japonês, no Nihongo e aula de canto. E quando eu entendi que não era um objetivo, seria lindo se eu me tornasse. Mas não era o que eu desejava. Então, quando eu entendi que era o momento de vir embora. E eu tinha uma graninha que dava para segurar, eu vim. E, e aqui, quando o dinheiro estava acabando, Voltava, as, coisas, cara, as, as coisas aconteceram. Então, deu deu tudo certo. Deu tudo certo. E vocês têm isso em comum? Você também morou muito tempo fora, né? A gente estava falando aqui agora. Você morou quanto tempo? Sim, eu morei oito, nove anos em Los Angeles. E como é que é essa experiência também de morar lá? Você que vem de uma família né, de, de artistas e tudo mais, você também é um grande artista. E tá lá em Los Angeles, foi em Los Angeles, né? Sim, sim. É, na, foi, foi, foi com quantos anos você morou lá? Eu fui com 12. Eu fui seguindo o Beto, que é meu pai drástico. Uhum. Beto que é mestre de capoeira também. E aí ele, ele também era ator aqui no, no, no Rio de Janeiro. E Enfim, ele teve um sonho, foi realizar o sonho, assim como tantos de nós... E chegando lá, esse sonho ele foi é, evoluindo para outras coisas, né? Ele foi para tentar a carreira de ator, mas ao mesmo tempo é, fundou um estúdio de capoeira, um... levou o grupo Capoeira Brasil para Los Angeles e deu super certo, assim. ele... ele deixou um legado incrível lá, na... lá em Los Angeles com a capoeira. E é muito legal você trazer uma, você exportar cultura, né? Exportar é. esse nosso patrimônio que é tão rico. E, e foi isso uma das coisas que eu enxerguei de perto como às vezes o, o, o gringo ele dá mais valor à nossa cultura do que nós mesmos né capoeira ela tem um poder de transformação incalculável e eu vi isso sendo concretizado lá com os meus próprios olhos tinha, tinha a capoeira por exemplo tinha tinha imigrantes lá é, descendentes africanos que se conectavam é, pelo som do tambor, sabe? Eu uhum. ouvi um bimba e falava, esse aqui é o meu lugar. É, sabe? Só de ouvir uma, só de ver uma roda já falava, cara, é aqui. E foi muito legal, foi, foi uma, uma experiência incrível que também eu levo pro resto da vida, porque aprendi inglês, também trabalhei, trabalhei em. trabalhei na. no Walmart lá, ah, é? sabe? Essas <laughs> experiências de jovem. É, enfim, foi uma experiência que eu vou levar pro resto da vida, assim, mas. Tanta história, não sei nem pra onde começar. <laughs> Mas, cara, você tá no. Você tá na. Você tava na, Inserido ali no, na, no meio da cultura do cinema. Sem, é. Quer dizer, na maior cidade de cinema do mundo, é, né? É né? A Meca da, da parada. E, tipo, em nenhum momento você teve esse insight. De, Pô, eu acho que dá para Dá pra tentar alguma coisa aqui, já que você morou tanto tempo lá. Inexplicavelmente, hum. eu sempre tive uma uma ligação com o cinema, que eu, eu não sabia de onde vinha. É, cheguei até a cursar na faculdade é, cinema no início, só que assim, um semestre só. Porque eu tinha essa curiosidade, eu não sei porquê, não sei de onde veio, talvez do Beto, né, porque ele era ator aqui no Rio de Janeiro. e Mas eu era jogador de futebol nessa época, então, cara, sonho de moleque, eu era... Essa era a minha meta de vida, assim, não existia outra opção. Eu tentei Sim. Legal, até os 22, assim, lá era, era o momento que eu estava ainda no auge desse sonho, né, tinha, foi dos 12 aos 20, mais ou menos, então na reta final ali eu até voltei pro Brasil algumas vezes, joguei no São Paulo quatro meses, depois de Nova Iguaçu aqui, aí o tempo foi passando, foi ficando velho demais pro futebol e acabei migrando depois, que foi muito doido, quando eu desisti do futebol... Que foi uma facada assim, no meu peito, porque pô, qualquer criança que desista do seu o adolescente que desista do seu sonho, é, uma... é um trauma para a vida. Né? E... e o teatro veio e preencheu esse espaço. né O teatro me, propor... me proporcionou essa. É esse outro caminho para minha vida, porque eu eu, eu tava estudando para ser treinador de futebol, uhum. e aí quando o teatro entrou, eu falei, putz, talvez tenha alguma coisa aqui interessante. Aí eu fiz uma peça atrás da outra, filha, é, eu acho que é isso aqui. Só que eu também tava querendo investir nesse sonho, mas sem base nenhuma, né? Eu tava aprendendo na marra. Até que assim como ela, eu fui fazer oficina de atores na Record, e a partir daí foi um um passo de cada vez, aí é... eu tô aqui hoje. Imagina <laughs> se vocês tivessem seguido cada uma carreira anterior, jogador de Nossa. futebol e modelo, poderia ter dado certo. É. Ou então caixa do Walmart e montadora de celular. É. É. Aí mas ia ser mais difícil um pouquinho de encontrar, né? Mas pode. É, tá. <laughs> já tá do outro lado do mundo, né? É, é pois é. Como é que a vida muda, né? Tipo, isso é interessante de ver. Eu, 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 tipo, eu, eu nunca tive. Assim, é, um objetivo de vida de ser alguma coisa quando era moleque, sabe? Aí a minha mãe botou na cabeça que queria que eu fosse ator. Aí eu fiz uns testes, né? Enfim, e um deles eu acabei passando para viver o filho de um, de um professor na Fera Ferida, uma novela que teve na Globo, antiga ah, é? pra caramba. Só que aí aconteceu uma coisa lá na escola, é, eu levei uns. Nada demais, eu levei uns lenços perfumados, cara, coisa novidade no Brasil. E aí. É... Eu dei para uns amigos, aí um dos amigos né, era alérgico, eu não sabia. Ai. Só que o cara só descobriu da pior forma, né? O moleque abriu, cheirou e tal, não sei o que durante a aula assim, foi hum, cheiroso, uhum. nada cheirando o negócio, <laughs> que nem uma droga, sei lá. E aí, durante a aula, ele levantou a mão e falou: ah, professor, acho que eu vou desmaiar, aí desmaiou. E aí, no delírio dele lá, disse que eu que tinha esfregado na cara dele. Que isso? <laughs> e aí, meu pai, militar, não queria que eu fizesse o né? negócio, falou assim. Eu lembro até hoje, meu avô, que também tinha sido militar, falou comigo, olha, senta aqui comigo. Se alguém te chamar pra um sofá, se alguém te chamar pra um quarto, assim, ou só uma pessoa, pode ser o melhor ator, o melhor diretor, não vá sozinho. o negócio padre. do teste de sofá. Mas eu tinha 11 Ai, anos, é. cara, eu não entendi nada. Nossa, Falei, que não, fica tranquilo, imagina. Aí pensando, quem vai me levar pra um sofá pra que falar viagem. o quê? Reunião? Comigo, 11 anos. E aí, enfim, aí depois... Meu pai me tirou disso quem entrou foi o Bruno de Luca. Que hoje é o Bruno de Luca. Aí, era pra que... ser. É, esse, era. esse era o caminho do Bruno, talvez. É, é. Aí ele, ele recentemente falou lá no postar que ele achava, ele achava que tinha, tinha sido porque... Ele, ele, ele conta essa história de outra maneira. Eu nem sabia que ele contava essa história. Mas alguém me marcou na, na no post e falou, ah, cara, esse não é você que ele tá falando? Que ele achava que era, o nome era Gabriel, que eu era o Gabriel, não sou o Rafael. <laughs> e... E que, ele, e que eu tinha perdido a seleção, porque foi uma parada meio assim, era, era a seleção mesmo, um monte de criança, depois foi saindo, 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 ficou só eu e ele, como se fosse uma final uhum. mesmo, entendeu? Aí ele aí eu falei para ele, falei, não, cara, foi, foi, foi isso que aconteceu. Ele, pô, pô, eu achei que é porque eu tinha ligado pra Globo dizendo que era você, <laughs> que não tinha passado e tal. É. E aí, assim, tipo, aconteceu, sabe? Mas aí depois, cara, depois eu comecei a me apaixonar. Eu sempre gostei muito de futebol, né? Aí fiz um blog, depois do blog comecei a ir lá no, quando não existia blogueiro, fiz canal no YouTube quando não existia youtuber. Aí fui no Flamengo, comecei a trabalhar com isso e tô aí até hoje. E agora estamos com é aqui o, o Barba Cash que hoje preenche, me preenche, assim. Gosto pra caramba de fazer. Porque o podcast, a proposta do podcast é essa, né? É um bate-papo, não é uma Eu entrevista, ideia, né? né? É. Tipo, uhum. pergunta com pauta responde, pergunta com pauta uhum, responde. Então. Uhum. É mais, é, como que eu vou dizer, natural, né? É mais espontâneo, natural. Espontâneo. Mais espontâneo. Sair. Qual foi a primeira novela que você fez? Eu fiz Salve Jorge em 2012. Foi minha primeira novela. Foi a primeira novela. E como é que foi, cara? Tipo, Não, como é que foi, foi tudo, esse assim, o um processo pra você chegar, pô, na primeira novela, teste? Eu, tava, eu tinha acabado de sair da oficina de atores da Globo, feito algumas participações, inclusive na Malhação do Bruno. 2012? Já tava na... Não, eu a gente fez participação em 2010. É, 10. E a novela foi em 2012. Então, depois de algumas participações, é, surgiu a novela. O elenco já estava fechadíssimo. E eu de férias no sul, porque eu fui criada em Porto Alegre. E eu falei assim: ah, quer saber? Mas o não a gente já tem. Vamos tentar? Eu sempre acreditei no vamos tentar, o não a gente sempre tem. E o, ah, sim, eu também. E o sim sempre vem, com a persistência. <laughs> Aí mandei um e-mail para o produtor de elenco da época e falei: Olha, já sei que o elenco tá fechado, mas tá aqui meu material. Acabei de sair da oficina. E surpreendentemente, ele me responde, falando que uma pessoa foi realocada de papel e abriu vaga para essa. E me chamou para o teste: Pode vir tal dia, já vai fazer com o Tiago Abravanel, que seria o par da personagem. Fiz e passei, não acreditei naquela obra do do acaso, do destino, da minha força de da vontade, persistência, da persistência, da obra da persistência. <laughs> Não caiu do céu para você. E aí, enfim, eu lembro, da, eu lembro do momento que eu recebi a ligação. Eu morava no Grajaú aqui no Rio e nosso apartamento que a gente começando a se mudar, minha mãe talvez viria morar comigo. E quando eu falei, eu falei, mãe, eu passei, sabe quando você sei se você perde o chão ou se você tá mais de pé do que nunca, sabe? É o êxtase, né? Nossa, um êxtase, uma euforia. Minha mãe pulava comigo, me abraçava. Foi um momento muito especial e foi uma novela muito especial para mim também, Sim. que foi muito bem acolhida. Os diretores eram ótimos, o elenco inteiro, a Glória que escrevia, foi muito legal. Foi muito legal ser a minha primeira novela porque uma no... foi uma primeira novela muito feliz. E acho que me deu o norte de falar é isso que eu quero para a minha vida, sabe? Legal, legal. Você conta com uma, uma alegria é. até, até hoje. Né? Parece que você passou agora é. na parada, é. né? Que Nossa, é, fica... para mim é eu muito quero, vivo. Eu correi, daqui vamos comemorar de novo. Ah, mim, mim é muito vivo. Nossa, eu amei fazer. O Thiago Abravanel é incrível, o meu núcleo era muito legal, então eu ia para me divertir, assim... E qual era o seu trabalho? papel? O que, que você fazia? Era um personagem que se chamava Tamar. Ela veio da Capadócia. E não era da Capadócia que vinha para o Brasil. Ela era completamente inserida na Capadócia. Uh -huh. Então, morava é, naquelas lugar, lugares, aparentemente, uma gruta, né? E o cenário era incrível. A, o figurino era era completamente outro, então o estudo até chegar no comportamento dela foi uma oficina completa. Então foi uma vivência inteira que de Capadócia, foi bem rico assim. E a história dela, ela tinha uma história que se apaixonava pelo Tiago Bravanel, mas ela não podia ser a primeira filha da família a casar porque ela era mais nova. A mais velha tinha que casar primeiro. Uhum. E, nesse, e, ne, e a, minha, a minha irmã mais velha não casava, era apaixonada e não dava certo, e eu, mas eu quero casar, como casar? Até que a personagem fugia, e do, dentro da trama tive um filho, filho sequestrado, passei por gestação, foi uma loucura, foi muito especial. Caramba, chegou com o um papel já... Foi, foi acontecendo. Que legal. Eu curti a beça. Que legal e, e foi mas foi nessa amarração que vocês se conheceram essa participação anterior como, como é que vocês fez, se conheceram como a gente fez oficina da record o Bruno fez a primeira turma da oficina da record e eu fiz a segunda e muitas pessoas da primeira refi, é, repetiram a segunda Sim. turma né foram chamados para refazer a segunda turma uhum. então quando eu entrei na turma eu ouvia falar muito do Bruno ah o Bruno acabou de fazer oficina da record e ele já engatou, ele vai ser protagonista da Malhação. Então eu ouvia muito falar nele, mas a gente não se conhecia. E quando, enquanto eu estava fazendo a oficina da Globo, você estava gravando Malhação, a gente gravou junto, mas você namorava e eu namorava. É. Então a gente <laughs> se conheceu assim. Não, não foi nada. Não né? foi era, nada. É, é profissional, a gente se conheceu, mas a gente tinha esse, esse papo, esse assunto. Uhum. Você conhece Fulano? Você conhece fulano? Então foi assim. Um começo que não foi começo, né, amor? É. <laughs> Mas como foi o começo então? Eu tô curiosa. <laughs> como foi é esse começo, como é o começo? Foi incrível, bastante, né? É, o começo foi em 2013, depois Ah, um ano, ah, não, um foi ano muito depois. tempo depois. A gente se conheceu é. em uma relação. Uma a foi foi 2010, 2011. Foi 2010, 2011, a gente a foi ter uma história em 2013, é. é. E por que mesmo? Porque a gente se Era carnaval, amor. <laughs> geralmente é porque os dois você é bonita, bonita é, era é porque era carnaval é história de carnaval que deu certo ah, é, mas é. é isso, porque justamente por ser carnaval, poderia ter sido mais uma história, ah, mas deu certo foi carnaval e a gente seguiu firme, não foi amor? é é foi, foi exatamente foi isso. Foi isso foi exatamente é isso, isso. E aí, vocês começaram né, em 2013 e tipo. O é, que a gente estava conversando sobre isso também, né? Que temos aqui um fofoqueiro de. de profissional. De plantão. De plantão, só o observando. E ele tá aqui ouvindo, tô, tô, vendo, tô vendo ele. Ah, de... Vocês ouviram ele, agora a vendo dele descobrir, é. é. né? Mas tá certo. Mas é, a gente estava falando sobre isso, né? Em relação a casal é, de, de, de atores casal de, de. enfim, jogador com ator, enfim. Casal de celebridades, né? E eu não digo celebridade da maneira pejorativa, porque no final das contas, né? Todo, todo artista de grande proporção também é uma celebridade, né? Uhum. Então, assim, não me entendam de, de forma pejorativa. Mas como é que é pra vocês ter, tipo, é, a vida meio que invadida por essa galera que, né, fala de fofoca, inventa uma coisa aqui, fala uma mentira ali e. Vocês não podem ir na sorveteria com a filha de vocês que uhum. bah, foi na sorveteria. Caraca, foi só na sorveteria, gente. Pessoas normais vão à sorveteria, né? Uhum. Como é que é pra vocês viver isso? Né? Viver a vida de vocês e ao mesmo tempo ter essa cobertura da mídia? Eu acho que a privacidade e tudo que a gente tem de concreto e certezas na vida, a gente foi alcançando com a maturidade. Então, antes foi muito mais difícil. Você está ingressando no, no, numa carreira, ter sua vida exposta pessoal porque você está namorando um ator e a maturidade que ainda não está ali, não está desenvolvida 100%, né, para lidar com isso. Então, no início eu confesso que foi difícil. Muitas vezes a gente dava tilt com isso, né? No sentido de acontecer fofoca, de paparazzi. Mas eu acho que agora, com, com mais idade, com mais maturidade, entendimento do que é o assédio e o nosso espaço dentro do que é a vida real e do que é a vida que querem consumir, hoje a gente lida muito mais tranquilamente com isso. É, entender tabela... que é um, é um mercado, né? É. Que tá dentro desse mercado de notícias, né? Aí não cabe a mim julgar se essas notícias são importantes ou não. Relevantes, não. Relevantes ou não, mas é um mercado, é um mercado grande que só cresce. E ainda mais é, fundo nisso é um mercado que é capitalista, né? Então, assim, quanto mais você tem esse sensacionalismo, às vezes, ou notícias bombásticas, mais você vende a notícia e, consequentemente, mais você lucra com isso. É... Mas eu acho que é, é isso que ela falou. A gente agora, né? Nós somos um casal mais maduro, mais preparado para isso. A gente sabe filtrar é, essas notícias que saem, que entram. Mas, por exemplo, essa semana eu fui na esquina, na padaria. É disso que eu tô falando, achei que um pão. sorvete, sei lá. É, e aí, tipo, uma f... câmera. E olha que, que louco! Isso. A gente tava no. A gente se conheceu no Flamengo, né? E na padaria tava o Marcos Braz. Aí quando a gente viu o fotógrafo, eu falei, é óbvio que estão ali para fotografar o Marcos Braz, né? Óbvio. Marcos Braz não gera notícia de novo. Eu acho foto. que tiraram foto dele, mas o cara deve ter visto ali na Ah, vou tirar foto ou claro. vice-versa, né? Claro. Mas eu acho que mais que entender o mercado, a gente entendeu o assédio e o carinho é, e, é. e o mercado tem os dois existe lados, porque as pessoas que querem claro. ver. A, a vida é interessante. É Mas que... tem isso, assim, tipo... É, o, o que mais incomoda é esse senso de julgamento que vem da população, né? Que não faz o menor sentido. Porque se você erra, tem... Cinco mil pessoas que estão ali para falar se você tá certo, se você tá errado, se ele te perdoa ou não. E a mídia tem esse poder, né? Eu acho que a grande massa hoje tem esse poder de... Cancelar alguém. Olha uhum. que perigoso isso, né? Uhum. Então, esse você é forçado... A ser perfeito, você é forçado a buscar a perfeição, porque se você não for, você vai ser condenado e julgado pelas mídias sociais. E ninguém é. E ninguém pode, ninguém né? É. Ninguém é não, perfeito. ninguém é perfeito. Claro. E ninguém merece ser julgado por nada, a não ser que seja um juiz, tenha cometido um crime ou qualquer coisa desse tipo. E nossos relacionamento, relacionamentos já são muito complicados, seja ah. com a mãe, com o pai, com o amigo, com o primo, com a namorada, com o amante, com, mãe, com, Sim. com Sim. Ele, Qualquer coisa e aí você é, você ter esse acompanhamento contínuo de todo mundo né julgando se você devia ou não fazer tal coisa aí você fala cara a vida é minha eu é. e aí você tem que se desprender disso você tem que ter esse senso de esse bom senso de falar tá é, o meu elo com o grande público vai até aqui a partir daqui é minha privacidade uhum. e, enfim Uhum. E tá maduro, tá maduro pra sempre que houverem essas, é, esses desvios, né? Você saber lidar com a situação é não deve ser fácil pra mim com a minha esposa já não é muito fácil, imagina. Com vocês. <laughs> e não tem fotógrafo atrás de mim na padaria, <risos> <risos> mas assim, vocês eu, eu acho que é muito bacana ver vocês falando de maturidade. E tudo bem, o mais. mais engraçado que eu ia falar da padaria é isso. Eu, eu falo para ela, amor. Sempre que tiram foto nossa na rua, você tá maravilhosa. E eu estou parecendo que eu. Fui, ah, mas sei gente lá, foi na topelado. padaria. A gente tava na ah, padaria. Ah, foi na padaria até des... que ir maravilhosa, né? <laughs> tava linda, maravilhosa. eu tava descabelado, com uma ah, máscara que não era minha, com um chinelo, tipo acabado de, de acordar. eu falei, putz, sério. O cara ah, tá mas eu também já me desprendi. Nesse momento. Eu já também me desprendi. Hoje eu passo uma ah, caixa me... pra tudo. Ah, eu coada me uma toda maquiada. aquela é. que. É, perfeito. que alguém... Ai, não tem que estar nada. Tô brincando. Não, não, brincando. eu digo. É porque antes, jovem, eu ficava toda descabelada, não fiz uma escova, eu tô te... Agora eu já tô. É impossível você estar tá descabelada, esse cabelo todo lisinho assim, é, coisado. Eu não, também, não. O meu é impossível, mas é por outras razões. É por falta de. Mas é legal ver vocês falando de maturidade, porque em algum momento houve, como qualquer casal, né? Uma separação ali, um problema aqui, um problema ali. E aí, eu, aí é que eu queria entender, tipo assim. É, será que a mídia, em algum momento, atrapalhou a vida de vocês nessas idas e vindas? Será que, em algum momento, sei lá... Eu não, não quero entrar no mérito do que aconteceu de verdade, eu não, não, o que vocês quiserem falar. Mas, é, quando fazem julgamentos, vocês, de repente, falam assim... Pô, de repente, surgiu uma notícia de que o Bruno talvez tivesse, enfim... É, uhum. Né? Pô, assim, é tá certo e tal. E você... Pô, será que fez? Será que não fez? E, e tipo tá entendendo? Tipo, até que ponto Sim. esse assédio atrapalhou vocês ali no início, quando vocês talvez ainda não fossem tão talvez não, não só não eram tão maturos quanto são hoje, hum. obviamente. Isso atrapalhou de alguma maneira? O que que vocês. Você sabe o que eu tô pensando? Eu acho que foi não, atrapalhar, acho que atrapalho por esses motivos que eu falei, né? Tipo de, de ter um, um, um julgamento de fora de pessoas que nunca nem falaram com a gente. Sabe, se. Ah, então eu posso julgar. É. Eu já falei com você, não, é, então se, se tivesse, se as pessoas fossem minimamente próximas a nós de saberem qual é a nossa personalidade, o que, que a gente pensa, como a gente age, mesmo assim não, mas podia até haver um, um julgamento, alguém podia ter é. até um uma conselho. Base, talvez, conselho. Né? Eu acho que agora mim... alguém chegar e, diante de alguma notícia ter um pré-julgamento já definido, sabe? Tipo, o que atrapalha é isso, são, são notícias que já vêm prontas, não, não são notícias que vêm para você interpretar, entende? Sim. sim. É, então, e, aí, tem e, o culpado, e Tem um culpado e ter uma vítima. Tem e aí é tipo é, é, é aquela real. historinha, que cria uma historinha, tipo, esse é o vilão, essa é a mocinha, e esse é o motivo. E aí é uma narrativa, como eu tava dizendo, é um mercado que se abre, que ele é de, todo desenhado dessa forma. Então ou você ama ou você odeia, e isso faz você... você Falar sobre isso com seus amigos e seus familiares, a notícia corre, entendeu? Porque uhum. se fosse uma notícia. É, ele foi comprar pão na padaria, Sim. ela morre. Agora a notícia de, nossa, sei lá o que é, é mais bombástica. Então... Ah, eu acho que a mídia já machucou todo mundo que tem visibilidade Sim, alguma tem vez na vida, por uma falta de cuidado, por uhum. um imediatismo e um sensacionalismo, mas eu acho que não influenciou, né? Amor? Não, tanto que a gente tá aqui. Né? É, tanto que a gente tá aqui. A gente acredita se não se tivesse influenciado. É, não, mas é que e também por outro lado, essa questão de vocês serem um casal famoso, casal que tem, né, a mídia em cima, também faz com que as pessoas torçam para que vocês estejam sempre juntos, né? Aquela imagem do casal feliz, do comercial da margarina, digamos com filhas, assim, né? com e, filhas, e, sonho. E... e E isso também é falso, né? Óbvio que é, eu, que, E é isso que é muito doido, que você vende essa imagem, isso que não é, a gente não é um casal perfeito. Não, é. ninguém é, é, mas eu digo assim, é, e, e, e essa questão também, é, talvez remane boas energias, claro. às vezes, né? Hum, porque, claro. porque as pessoas torcem. Como a gente estava tá falando do Brumar ali, com o nosso amigo... <laughs> John Beats. <laughs> uh, as pessoas querem ver Brumar junto, Bruna Marquezine e Neymar juntos, as pessoas querem ver vocês juntos. Pessoas é, assim, as pessoas torcem pelo amor, né? É, no final no das final contas. Das no contas. final das contas. É, no final é por das uma contas. É, então. É. E aí, por, por, enquanto algumas pessoas querem derrubar a questão de mídia e tal, outras torcem a favor. Isso, isso também claro, claro. deve ser o bônus, né? É, o, o bônus ônus é o carinho. E o ônus. É, o né? tédio é. extrapolado versus o carinho que a gente é. recebe a torcida. Mas então, hoje em dia nada pega vocês. Ah, tá muito difícil, né? Amor. Ah, a gente tá, a tão, tá bem, tão bem, tão né, amor? Ah, a gente já passou por altos e baixos, é isso que fortalece. É. Sim, é? sim, sim. Mais uma filhota vindo. É. Tá tudo em paz. que mais convicções e serenidade do que. Que qualquer bom! Coisa, né? Que fofo casal. <laughs> Se te pudesse botar aqui um coraçãozinho. <risos> ah, <risos> lim, lim, ah, lim, mas lim. Mais então na pós, na, pós. na, pós, <laughs> na pós. Bota <laughs> na pós. Iana, <laughs> você tem que ir. Então, é... Ou ainda dá um é... pouquinho. Eu... Mais uns 10 minutinhos. Se quiser mas... também. É, é porque então... tem o seu Soduba aí também. Então né? eu vou, que vocês têm bastante assunto, né? Pô, mas foi um prazer. Tem que a Jennifer <laughs> é, né? agora. É, agora ah, vou... já buscou o Enzo, já falou aqui, <laughs> peguei o carro, porque aqui também é assim. Eu saio <laughs> pegar o carro ferrou. Roubaram o <laughs> meu carro, mas não. Não, já foi. Cara, cadê meu carro? Não tem aquele filme? Eu assisti muito. Esse filme. Puxa, que tá Aquela cena do, do drive-through é muito boa, muito né? Boa. Você tá e apaixonado? aí eu chego aqui, e não tem o carro. Gente, então aqui me despeço. Agradeço muito o convite, um papo leve delicioso de ter aqui com vocês Ah, que bom, que bom. Nossa, fico feliz, com isso. Leve seu hambúrguer div... de cogumelo. Eu vou comendo, não diga... no volante, mas vou comendo. Ainda bem que vai, vai sobrar me... nada para mim. Tem dois, Nossa, cara. Tem, tem dois. É, mas você acha que isso vai guardo, mudar alguma coisa? Você acha Olha, a parte é grávida tá indo dois com batata e come tudo. Viu? É. Ah, não. Então a gente providencia mais um aqui, ela é Max. Parceira nossa, valeu, mas Cadê os hambúrgueres aqui? Bota é, deve tá estar ouvindo, tá ouvindo gostoso. aí? Gostosos aí, tá, eles estão ouvindo. Gente, vou tudo. dar um goodbye então. Obrigado então, valeu, por, por, pela, pela pela companhia de todos e vocês estão ouvindo um grande beijo, tá? Com muito carinho. Beijo. Vai lá buscar madazinha. Vai lá, vai lá, vai lá. Um beijo. <laughs> Gente, bom papo aí pra vocês. Agora vamos <laughs> a servir. Agora. Tá Já, Já pegou Dá o seu Deus. todos? <laughs> Oh, meu <laughs> Já era o, Já o... Ou... <laughs> Aí, pessoal da Lemax Manda outro aí pra gente hein <laughs> Tá, abre lá, abre lá, abre lá Vai lá com ela porque tá grávida, não pode cair Deixa na câmera geral, não deixa só em mim Que o bonito tá aqui, rapaz Eu sou, pô, <laughs> um careca, velho, feio desse Vai lá eu adorei, Pô, eu quero adorei eu sei, vou... Vamos, vamos, demorou A gente tá na mesma gestação Aí Cervejinha. Não, tô de boa, eu vou dirigir daqui a pouco. Não, não bom, que dar que dar um exemplo, lá, tem que dar o um exemplo. Não Ela levou o carro, já era, já era, já era. Bom, Valeu. você quer tomar alguma coisa? Não, não mais... também, tá também, tá obrigado. Cara, e, e eu acho que, assim, continuando esse, esse assunto, né, tipo, de assédio, de mídia e tal, não sei o quê, não deve ser fácil, mas ao mesmo tempo, deve ser engraçado às vezes, né? Você falar, tipo, pô, o que que tá falando? Não tem nada a ver isso, é, é. mó caô, mentira, não sei o quê. Vocês. Vocês já pregaram alguma pressa, né? alguma peça nessa galera? Não? Que Ixi, possa acho falar? Acho que não. <laughs> não. acho que não, acho que já rolou de, é, de manter em sigilo, né? O, a nossa volta em algum momento, mas. Não, pregar peça, não. Acho que. Então, mas aí, então, olha só que, que interessante. A falando de Brumar antes, né? Uhum. Por que o sigilo e tal, não sei o quê. Por que o sigilo nessa época? Não, porque isso. É, às vezes a gente, nem a gente sabe o que está que acontecendo, né? Tipo, uhum. é uma volta. Então a gente tem que tem que voltar aos poucos, como qualquer casal, né? Você tá se claro, conhecendo. Claro. Será que vai dar certo. E aí anuncia no primeiro na primeira ficada, voltamos. Aí briga na semana que vem, aí vira essa gangorra, sabe? É... Eu acho que eles têm essa privacidade da gente ter a liberdade de, de se conhecer sem sem pressão, né? Sem uma expectativa, claro. Eu acho que isso é, é o bonito da leveza de um relacionamento, né? E quando você assume, você deve explicações não só à pessoa com quem você está se relacionando, mas no caso a todo mundo que acompanha, né? Então, é, às vezes é bom manter em sigilo até pra ter essa... Ah, esse gostinho de início, né? Esse gostinho de... É. de romance no início que é bom. E aí, como é que vocês faziam pra se esconder, então? Porque se você vai na padaria e todo mundo vê... Não se esconder, vai, mas como é que vocês mantinham a privacidade nesse caso, porque é então eu lembro, eu lembro que, por exemplo, a gente começou a ficar pela primeira vez, era carnaval e a gente já tava ficando no carnaval. Eu, tipo, <laughs> acredite ou não, mas eu só estava eu tava apaixonado, então só tava ficando com ela. E... Não acredito, acredito, eu sou assim. Pô. E aí eu lembro que, que ela tava num camarote, eu tava do outro lado. Da avenida, né? Em outro camarote, aí eu soube que ela tinha chegado no camarote. Eu falei: Quer saber? Eu vou lá agora. E aí eu atravessei a avenida, sabe? Pedindo licença. Por... Isso, porque queria sigilo. <laughs> eu lembro que tinha um segurança, né? Tipo, uma escola de samba tinha acabado de eu passar e cair, eu, tinha eu tinha que atravessar e um segurança falou, cara, não pode passar. Eu falei, pô, por favor, a minha mulher tá do outro lado, eu tô morrendo de saudade, quero encontrar com ela. Ele, tá, vai lá, cena de filme. O amor... Cara. Aí quando eu cheguei no camarote, ela tava lá e a gente se beijou pela primeira vez, tiraram foto em público, né? E aí foi uma ação... Foi um, foi um impulso que eu tive, não foi nada calculado, né? Mas... É isso, eu me dei a liberdade de falar, ah, quer saber? Então é isso. Mas ali eu tava pronto para assumir essa Sim, postura, entendi. né? Entendi. É, é Tô engraçado. <risos> <risos> essas, essas questões de cena, de filme, né? É, que, Imagina. Que você vive. Eu também sou um eterno apaixonado pela minha esposa. <laughs> um beijo. Deixa eu ler algumas mensagens aqui, porque tem muita coincidência, por exemplo, o Johnny tá falando, os dois são flamenguistas. Nós dois. E aparentemente ela agora também. Ela já foi gremista. É, quer dizer, ela tem liberdade de ser qualquer time, é né? Claro, mas... mas ela foi no 5 a 0 é, Enfim, ela não dá muita sorte com o Grêmio, não. <laughs> mas estava lá agora no estava Estava lá, lá. Tava com a gente, não jogo. Foi time bacana. Todo. Aliás, Pô. o vídeo vai sair no Barbaridade em breve, né, Gabriel? <laughs> tava lá o nosso drone. John, tem alguma pergunta aqui, ó. Ih, é agora, hein? Não! <laughs> tremeu na Se base do jogador e ele perguntava. É, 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 é. Não, ele, eu falei assim pra ele, né? Eu falei, ó, tá vindo o Bruno, tá vindo a Iana. Ele, não, o Bruno não gosta de fofoca, não, cara. Aí eu falei, Iana, tá bom. Então... Ele mandou eu respeito, essa. eu super respeito as fofocas. Ele mandou essa, ele mandou essa, ele mandou essa. Cara, e tipo, não foi a sua primeira novela, mas. Acho que foi seu primeiro, assim. Não, tá, não, não sei exatamente se foi o primeiro papel de destaque, mas foi um papel de muito destaque numa grande novela, que foi o Irã, né? Uhum. O jogador. Como é que foi pra você viver um jogador, já tendo sido um jogador, vivendo esse sonho, né? Cara, vou te falar que foi uma experiência. Eu vou tomar uma cervejinha, vai pra lá, praia. É, vontade, é... <laughs> Cara, foi uma experiência inacreditável, porque ainda tava naquele processo de transição, sabe? De, de ter abandonado. Eu tinha na época, eu acho que eu tinha 20. Anos, quando eu fiz o Irã, tava no novo ainda, tinha acabado de largar o futebol há dois anos atrás. Então, ali foi o momento de eu me despedir, talvez, do sonho, sabe? De, uhum. de chega de interpretar um. Pra entender o que seria, talvez. É, né? uma foi tipo uma despedida minha com esse, esse jovem sonhador que queria ser jogador de futebol. Então, foi o momento que eu tive ali para incorporar, talvez, um... essa persona, Bruno, jogador, sabe? E. Pô, foi uma novela incrível também, com uma audiência incrível. É... Cara, até eu que não sou consumidor de eu novela... Eu ouço isso sempre, cara. Eu, eu ouvi. Não, é. mas eu não sou mesmo. Não, Eu não sei, eu sei. Mesmo. Foi uma novela que pegou o Brasil inteiro, pegou, né? Cara. E era uma novela popular. Era uma novela muito bem escrita. Muito bem escrita. Uma hum, trama bem amarrada, né? Bem cara? amarrada, muito bem dirigida. E além disso. Tinha uma grande vilã. Tinha uma grande vilã. E além disso, tinha um elementos populares, né? Você tinha um subúrbio, você tinha o um futebol. Né, você tinha esse núcleo central que também era, era incrível de você seguir e a carminha que era uma vilã bem brasileira né Então foi uma novela épica você sabe que um dos motivos de eu não, não assistir muito novela é que eu acho é, eu vejo muito exagero às vezes em algumas uhum. questões que são abordadas pelas novelas natural porque o exagero traz a galera traz a, a curiosidade enfim e aumenta a audiência tudo isso mas, Uh, recentemente esteve aqui o Felipe Heidrich, né? o Felipe Heidrich, né? E aí esse cara, meu irmão, é... eu não sei se você conhece a história dele, imagino que não, que não é uma história que é tão divulgada assim ainda, mas parece que vai virar filme e tudo. Ó, Canela de Pedreiro, tem certeza? tá instalando. Tem certeza, <laughs> mano? É, é, hoje valeu, é sexta. Né? Vai, John, quer? Aí, cara, esse cara, ele teve uma, uma, uma esposa que era... Pastora, sei lá, ele, ele era pastor. É, enfim, era do mundo gospel os dois. E segundo ele, né? Contou aqui no, no, no nosso no, no nosso podcast, a história do cara, resumidamente, é uma história de cinema dessas vilões, vilãs, tipo Carminha, Nazaré, sacou? Que a mulher um dia simplesmente acordou e falou: Ó, ah, meu filho foi molestado. Aí falou, e quem foi? Não era filho dele, né? Era coisa, era padrasto. Aí falou, foi você que, estou, que molestou meu filho e tal. E aí ele falou, não, eu nunca fiz isso, como assim e tal, não sei o quê. Eu vou, vou embora, volto aqui. A mulher falou, vou embora, eu volto no domingo, a gente conversa. Aí o cara tomou uns calmantes, foi parar num manicômio, tipo num, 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 num instituto de reabilitação, mas que no fundo tinha aquela sala para o pessoal que pancada, que. Sim, que, sim. que que dá Na né, recaída como é que chama é... enfim aquele negócio que você sente a fissura de usar a droga depois de não usar abstinência. um tempo isso quando dá abstinência e o cara meu irmão o cara se viu sentado, deitado numa maca sendo torturado para esquecer quem ele era e aí depois a mulher chega no, depois de uns dias a mulher chega lá no, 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 no manicômio fala assim ó oh, vou você assina aqui o contrato de extrato no psial sob alugação de que não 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 coisava ou a gente eu vou denunciar para a polícia que você molestou meu filho assim tipo uma, uma trama total criada assim por uma pessoa que inventou um monte de coisa e não satisfeita a mãe, a mãe dele foi lá é, tirar ele desse negócio aí ele se lembrou de quem ele era e logo em seguida ele foi preso e na cadeia né já chegou com aquela indicação ó isso aqui molestou criança Eita. não sei o que mas não aconteceu nada. Os caras. Diz ele, depois que, que é, encontrou dois presos que estavam com ele nesse dia, os caras falam, não, a gente, a gente não fez nada com você, porque a gente sabe quando a pessoa. A gente imagina quando a pessoa é inocente. Dá pra ver no olho, assim, no olhar, quando a pessoa é, é criminosa de verdade, isso não é. é. E aí a mulher, tudo isso para pra supostamente tirar é, a grana dele na parte do, do, do casamento ficar toda pra ela, mano. Então, assim, a mulher destruiu a vida do cara, mesmo, mesmo. E, meu irmão, aí eu falei, caraca, mas então a novela não é tão exagerada tá assim. Pronta, né? Acontece, né? É. E aí, enfim, é só, só um adendo, porque. É, não, então, mas eu acho que tem aquele. aquele... Saúde. Saúde. É, tem aquela coisa, a vida imita a arte, né? E vice-versa, é, né? Cara. Então. Eu acho que tudo isso existe, a gente não sabe até o que ponto o homem pode ir, né? O homem que eu digo os mas. Uhum. Tem muita maldade no mundo, assim como tem coisa boa, né? Tem gente boa. Não, acho. Mas... E tem muito mais gente boa, porque o nego fala do, do, da maldade, porque a maldade tem mais peso. Aquilo que a gente estava é, falando, o erro. Ela vem demais, né? É, é o mas... erro tem mais peso, né? É, mas eu tô. Ultimamente eu tenho tado, estado bem nessa dúvida, assim. Será que a gente tá... Tem mais gente boa do que ah, ruim, porque é... tá complicado o negócio. Né? Tem, tem sim. Tem sim. É, eu acho que se você for contar no teu ciclo de amizade, você conhece mais gente boa que ruim. Então só isso é. já é uma bela amostra. É verdade. Entendeu? Não digo nem na família, porque óbvio, a gente vem de famílias, graças a Deus, quem tem uma condição legal, assim, mental digamos uhum. assim, né? Então eventualmente a gente tem, os familiares nossos são boa gente, mas digo que é. tem assim, de amigos, de pessoas mais próximas a gente não Claro, a gente sempre conhece um outro filho da puta. Isso não tem como não conhecer. É, é porque... matemática, é porcentagem. É, mas é sempre menos. Então, isso é uma amostra. Aí você, claro, você vai ver. Você vai fazer uma, uma avaliação dos, das grandes figuras, né? Do, do, enfim, de uma é. sociedade. E aí o, o, aí é a história do erro ter mais peso, né? Então, total, quer dizer, total. um cara, sei lá, um político que faça bastante besteira, por exemplo, vai ter mais peso do que um cara que faça... Boas ah. coisas, e aí você vai analisar o todo por uma parte, né? Total. E aí, é, até na política, a gente fala tanto do... das coisas absurdas que a gente assiste, mas tem muita gente boa lá também, né? É, tem muita gente boa lá que só que a gente não fala porque é, tem isso. Né? O político não faz mais do que a sua obrigação, mas exatamente é o poder da mídia, cara. Como é que é viver um galã? Como é que é, tipo. Ser recebido. Você, você, quando fez o Irã, por exemplo, você já namorava com ela, né? Ou não, ainda não, né? Foi 2012? O Irã, não, não namorava. É, foi em 2012. E aí, como é que é? Ser galã, solteiro no Rio de Janeiro? É. Foi um momento, foi um momento da minha vida. <laughs> foi um. momento. <laughs> é, e, e é muito. Hã? de Sérgio? eu é o papoqueiro querendo saber. <laughs> Não, então, eu acho que naquele momento eu era muito jovem, sabe? Foi tudo. É até perigoso, assim, porque você se ilude, né? Você se ilude com muita coisa, com muita mentira, principalmente. É, você vive uma fábula, você vive um. Você entra no personagem. É, quase isso, você porque começam a, a te colocar nesse lugar de galã. Eu, sinceramente, assim, eu nunca me achei é, um cara muito bonito nada disso eu me acho um cara interessante uhum. não a ponto de ser um galã então uhum. assim quando me botavam esse rote eu falava cara o que, que tá acontecendo será que é isso mesmo <laughs> então tá não beleza né os personagens que eu fazia eram né, todos para esse um pouco mais para esse caminho é... e é engraçado que todo mundo acredita nisso né então você vai e você até vai você acreditando. você também vai acreditando mas é um foi um momento que eu era muito jovem e foi importante foi muito divertido confesso mas eu não sei, eu não acredito muito nessa, nesse rótulo, sabe? Eu nunca. Depois que eu entendi é, essa questão toda, e principalmente a, a, a importância do meu ofício, essa, essa passagem ficou para trás, sabe? Quando eu entendi que, cara, não, não cai nessa, porque esse é um caminho é, errado e mentiroso. Então você é um ator e você tá exercendo um, um papel ali que por acaso. É, é o galã nesse momento, por acaso? Tipo, o cara nem é bonito, mas por acaso tá ali. De, porra, fala sério. <laughs> não, mas eu tô falando mais desse lugar de, de, de não, criarem entendi. uma mentira, né? De entendi. criarem, tipo, você, é o cara. Ah, nossa, você é um príncipe. você é o... Não, não é nada disso. É uma é, uma, é um conto que, que contam tanto para você quanto para todo mundo que tá te seguindo mas foi um momento divertido. É, foi. Não sei. Era um momento eu até era jovem, então eu aproveitei aquele momento, aproveitei bem. Que bom. E olho para trás assim sem, sem arrependimento nenhum de nada, né? Mas claro. É, agora entendendo, né? Muito bem. Quando eu vejo isso acontecendo com outras pessoas, eu falo, nossa, eu, eu passei por isso. Olha, eu acreditei nisso também. É muito doido. Esse, a mídia tem esse poder, né, de transformar quem ela quer em, em galão ou em vilão ou. Sim. Ou formador de opinião. Ou formador de opinião, <laughs> hoje em dia, né? até as redes sociais, né? É, exatamente. Mais até do que, do que a mídia, até. Total, Eu total. acho que... É, você vê o nosso amigo John, de novo, usando o John aqui como exemplo. Não estou, não estou, é, enfim, fazendo propaganda, mas a gente estava falando sobre isso. Ele ganhou um milhão, um milhão de seguidores, né? Um milhão de seguidores começou a falar, começando a falar de fofoca. Esse cara não tá na TV, não tá é, tá entendendo? É a, a democratização da informação também, né? É, não é só a televisão que tem esse poder agora de criar não. É, influenciadores e formadores de opinião, Sim. né? Agora a internet tem tá para isso também. Sim, né? inclusive, até, até é interessante a gente falar sobre isso, né? A influência das redes sociais no, na questão do assim da TV né como ela influenciar porque recentemente é, viralizou o post o John você sabe quem era o ator que falou sobre isso falou que é, ele recebeu um, uma proposta de teste de elenco não sei o quê e na proposta tinha que tinha que ter x mil x milhões de seguidores isso era uma das dos pré-requisitos por exemplo ó. é né então é, hoje em dia ó. É. É. É e e aí você acha até que ponto você acha isso justo? Porque assim, é porque eu tô falando isso. A gente tem, por exemplo, a no caso dela, né? É, tá vai viver uma capa um capadociana, sei lá, uma turca, né? Porque é da é. turca. Então, os turcos têm, têm um traço assim mais moreno, mais o que e tal. Então, beleza. Para viver uma uma pra, vamos, vamos estereotipar mais assim. Para viver uma africana, você tem que ser uma menina negra com não sei o que, com não sei o que, com não sei o que, com traços mesmo africanos, né? E agora, de repente, para você viver uma africana uma... na novela, você tem que ter os traços e x mil seguidores. Como é que você vê isso, cara? É, você perguntou. Primeiro, você perguntou se, se eu acho justo. Sim. Com certeza não. Isso é. Eu acho. É, pelo contrário, muito injusto. É, principalmente com a profissão. Porque no momento que você coloca isso como um pré-requisito da profissão, tem algo muito errado, né? E. E a nossa profissão tem, um, tem uma verticalidade, como todas as outras, mas. É, ela é importante de ser, de ser é, abordada, porque tem muito ator. Não vou generalizar, mas eu acho que a grande porcentagem dos grandes atores estão no teatro, principalmente, porque é o lugar que você mais experimenta, né? Sem uhum. julgamento algum a televisão ou claro, o cinema, claro. porque mas é o outro. Queria o futebol. O futebol tem o futebol de salão. O futebol de salão é mais habilidosos vêm do salão. Eu acho uhum. que o teatro, talvez, se a gente for criar uma, um. um uma relação, acho que seria isso. É o, é o jogador que tá vindo da base, que uhum. pegou futebol de salão até os 12, então ele é super habilidoso, tem um pensamento rápido. Eu acho que o teatro, ela, ele entra nesse lugar também na formação do ator. E, e as mídias sociais, ele, elas democratizaram também o nosso mercado, só que aí entra esse outro lado, né, de, dos seguidores. Eu acho, eu vendo pelo lado do produtor, eu entendo, porque ele claro. quer divulgar o, o, o produto dele. Claro mas tecnicamente falando eu acho um absurdo eu acho um absurdo não tem o menor sentido é, então assim a mensagem que você passa é dedica dedique mais tempo ao seu Instagram do que à sua profissão porque vai ser mais rentável para você profissionalmente então acho que isso pode começar a, a, a dar umas facadas na, no ofício sabe porque pode ser muito perigoso e é uma mensagem que você passa para os jovens atores completamente deturpada é, a mensagem, o, o que eu vejo dessa nova geração, muito é isso. Então, para eu ser ator, eu preciso ser famoso, né, no, no Instagram? Não. Não tem nada a ver. Você precisa ser ator. Depois, você pode ou não ter uma conta no Instagram. Isso não, eu acho que não tem nenhuma ligação, nenhum elo. Mas, de novo, eu, olhando pelo lado do do produtor, eu entendo, né, essa lógica. Sim, sim, sim. Com certeza. E aí tá tudo ligado também a esse capitalismo que a gente vive, porque... Não adianta nada você ter um grande ator né, se esse produto não chegar na grande massa. Né? Estou falando dessa questão da produção. Uhum. Eu acho que esse é o pensamento. Putz, eu vou contratar o cara porque, além de ser né, um ator ok, mas talvez ele tenha 5, 6 milhões de seguidores, isso me garanta uma audiência, que também não tem nada garantido. Né? Sim, com certeza. Mais ajuda, você só tá ajuda. aqui porque você tem 6 milhões de seguidores, não? Mentira, mentira, você Não, mas sabe é que verdade. eu te chamo já há um tempão para outro canal, sim, sim, lembra? É Tanto que agora eu falei de novo. Aproveitei que você tava no Rick Agora você fica lá no seu sítio, seu chácara, sítio, enfim, é. É, escondidinho lá, escondido assim, tranquilinho, vá vivendo a vida bem assim, mineirinho. bem mineirinho, a vida tranquila. Mas eu aproveitei, estava tava aqui. Eu falei, vem, vem, vem. É você isso. Quer? E, pô, cara, é muito mais do que a quantidade de seguidores, que, claro, ajuda, sem claro, dúvida. É. Mas, mas também é, o papo em si. Acho que é, a gente. A gente conversou, cara. sei Pra quem não sabe, esse cara salvou o número dele. Que eu pedi, óbvio, né? Ele não vou falar, pega meu número aí, não. Eu falei, pô, me dá teu número, que qualquer coisa a gente. Eu te chamo e tal, não sei o quê, pra fazer alguma parada juntos e tal. Flamenguista também. Aí ele botou, não, eu vou botar Bruno Gissone e entre. É, parênteses, Corneta, até hoje tá assim. Né? <laughs> Juro por Deus, até hoje está assim Ai, no não, meu telefone. Bruno de Sônia, Corneta. <laughs> eu nem mexi. Pô, eu cornetei muito a galera do Flamengo já. É. Essa até desculpa, porque agora a gente está vivendo um sonho, né? Agora Nossa. É. Nossa, bons tempos, mas acho que 2016 para trás né eu dei uma cornetada legal no Flamengo acho que foi mais ou menos aí que a gente conheceu 17 é, é aí, sei lá. É aí. e aí mas isso realmente falando de, de dessa questão de seguidores realmente eu acho meio limitante né toda porque você não vai tanto pelo talento né é exatamente mas imagina... você vai escolher um ator talentoso um ator mais ou menos talentoso com milhões de seguidores você vai no cara e às vezes o cara compra seguidor, e aí é isso, está tá relacionado diretamente no, no, no seu produto final, porque hum. se você não pega um baita de um ator para fazer um filme, o seu filme, você vai ter um resultado proporcional, né porque você vai pegar um outro cara que talvez não seja tão talentoso, então o seu filme vai ser prejudicado com isso. Talvez você tenha mais audiência, mas a execução, o produto final, talvez não seja tão bom quanto. O cara que não tem seguidor E talvez seja até bom ele não ter Instagram Porque ele fora das mídias sociais ele Talvez tá ele mais se focado mais ao... né? Talvez não, né? Com certeza Porque tem muita, co... muita coisa boa né? Nas mídias sociais, mas é muita distração Também, né? Pô, TikTok então, cara? Tu entra... Ou então no Rio. Você entra e não sai Você nunca tá mais, mais pai, né? Você, ah, Vou dar uma olhadinha aqui ah Passou 20 minutos, caraca, duas horas Você tá é. duas horas vendo o negócio aí Agora, sei que você é vegetariano e tal, mas. Eita, que saudade! Opa, né? <laughs> Vamos pedir aqui da brincadeira. Não vou tentar cometer, não, porque a galera é braba. Olha que maravilha aqui, Lemax. Vamos pedir e hoje, sexta-feira, tá aberto. Lemax aqui do Rio de Janeiro. Quem é do Rio de Janeiro? Quem é do. Via a Parque é o que a Côte está aqui. Cadê? Aqui. Aqui. Ah, peraí. Aqui. Vou botar aqui. Dar um, um golezinho na água dela. <laughs> ó oh, até a praia até a praia também nossa parceira praia cara cerveja é boa mano é, tudo cerveja, bem é... cerveja é boa cara e beleza você viveu um, um cara assim com um, um cara bonito e tal não sei o que e aí é, a recepção é ainda melhor porque é um cara legal né mas você também viveu um vilão e aí o li que é, a recepção do vilão na rua é totalmente diferente né porque a, a, do, o galã a gente tá falando de estereótipos, né? Que enfim, é. É, O galã todo mundo quer, todo mundo quer falar, bater foto, de repente tem um bordão, aí pede para repetir bordão. Na época ainda não tinha tanto vídeo, né? Então acho que ele pedia é. foto, até se bobear autógrafo. Mas aí você foi ver um vilão. E aí, como é que é o vilão, cara? A galera na rua fala, porra, filho da puta, tá maltratando, não sei o quê. Como é que era? É, então tudo é proporcional, né? E a novela é... Eu fui entender isso só depois, né? Que através da novela a gente entra em milhões de residências diariamente. Uhum. Então, quando as pessoas me reconheciam na, na rua, já vinha com essa sensação de, putz, esse é o um menino que tá lá em casa todo dia. Então, eles têm uma proximidade, né? E aí, quando é um, vilão, quando é um, um galã, é aquela coisa, é um afeto, né? Você tem um, um carinho, um desejo, seja lá o que for, que a, que a novela tá tá refletindo em você, mas quando é um vilão é a mesma coisa. Então às vezes você faz uma cena mais pesada na semana. Eu lembro que o vilão que eu fiz era um vilãozinho, né? Era o Guto. Uhum, uhum. É, ele tratava muito mal o pai, né? E então tinha umas cenas com o pai que às vezes uma uma senhorinha me encontrava na rua e falava: olha, você trata bem o seu pai, viu? Porque ele dava uma bronquinha na hora. E é muito legal você ver que a arte ela ela, ela chega na casa das pessoas, né? Então é, é muito importante você é, ter esse cuidado com a arte, porque ela está, até agora, né, ela invade a, a residência das pessoas. Então a informação, ela chega na casa da, da família brasileira. Então esse é o poder que a, que a televisão tem no Brasil, né de, de realmente entrar na sala de, de jantar de todo mundo diariamente. Mas aí você não tinha vontade de falar para a senhorinha assim? Não vou tomar cuidado. Sei lá, interpretaram. o... né? Tipo, não. Eu, sou, eu sou... Aí bota uma câmera escondida, trollei a senhorinha. É, no... não. No, no, o Instagram não era bombado nessa época ainda. <laughs> pra fazer essas trollagens. Pô, é, mas é, deve ser diferente, né, cara? Você viver. Aí você vai de um vilão a um herói, a um mocinho. Agora você fez uma. Foi, foi um filme, né? Que você era um auditor. Era um filme de ação é. que você não, não pegou em arma. Mano. Como é que é fazer isso? Total. É, cara... Foi de propósito? Você falou, não quero <laughs> ah <arma. risos> não, não, tava no roteiro. Tava no... <laughs> Mas eu acho que essa aqui é a grande beleza de, de ser ator. Assim, eu, eu aprendi muita coisa na minha vida. Eu acho que grande parte do que eu aprendi na minha vida foi através das minhas personagens, do que eu interpretei. Então, para você interpretar bem... É, minimamente bem, você tem que ter um conhecimento de, da vida dessa pessoa que você tá interpretando. Então, eu já fui... Pô, já fui tanta coisa, jogador de futebol, já fui... É, agora fui um poeta, né, em 2016, é, um poeta que era um... Ai, meu Deus eu esqueci o nome. Orgulho e, pa Orgulho e Paixão. Uhum. Que era uma novela de época que eu nunca imaginei fazer, então... Me trouxe de volta, eu viajei no tempo para interpretar esse cara, sabe? Então eu fui aprendendo em relação àquele tempo, como é que se vivia naquela época. Então acho que essa preciosidade de você aprender através dos seus personagens é o grande barato de você fazer, de fazer novela. Qual foi a pergunta mesmo? Eu já até esqueci, me enrolei tanto aqui. Do vilão, sei lá, mas é, é. é, é assim, da, de como você é levado pela carreira mesmo, sabe? Tipo, de você fazer um vilão. Depois você faz um, um mocinho, depois você faz um cara que. num um, um filme de ação. um protagonista de um filme de ação sem usar arma. Total. É, Reação Cadê é isso, assim. É, é um protagonista que ele é totalmente cerebral. Ele calcula a saída dele de um buraco. Ele é sugado por um esquema de corrupção. Só que ele é um cara completamente diferente de mim. Então ele é um cara calculista que trabalha com números, literalmente. Então ele calcula a saída dele. Então é, é o herói. Que é o herói pacífico, né? Um herói que busca uma saída inteligente. É um, é um grande recado, né? Porque a gente tem essa coisa meio explosiva, né? Principalmente o, o latino-americano, que é uma coisa quase que faroeste, às vezes. Ó, oh, resolver na mão. Não, cara, vamos conversar, vamos pensar. Vamos... Mas você é, você foi assim? ou é? Você não deve ser muito assim, você é muito, muito maduro e tal, mas você já foi assim? Não, que nunca resolver foi assim, na mão? Cara, eu Nunca, nunca fui de brigar. Eu era muito explosivo quando eu jogava bola, assim. Era, sei lá, não sei uma referência. Era, sabe, o loucão que você fica correndo atrás da bola para ganhar ela de qualquer jeito. Aí dentro de campo eu era bem explosivo, mas acabava, acabava ali. Sabe, não levava nada para casa, nunca nunca era de briga, nunca briguei, não lembro de ter brigado na, na vida. Eu fazia capoeira, eu jogava capoeira pra é, minha é. Então eu gastava muita energia também, né? E aí depois, quando eu fiquei mais velho, eu falei, putz, brigar agora? Depois de velho? Não, que é isso. É, imagina você briga e sabe tudo, que é jornal também ainda tem isso, não, tudo, né, ainda cara? Ainda tem isso. Ainda tem isso, porque não pode nem brigar em Páscoa. O cara não pode nem <laughs> brigar em Páscoa. É foda esse negócio pois de é. ser famoso. Ainda bem que ninguém me conhece, ou poucos me conhecem. Deixa eu dar uma lida aqui nos no chats aqui. Né? Uh, Gustavo Bruno falou aqui, o Pedro na Malhação de 2011 também foi um personagem muito legal do Bruno. Eu me lembro bem porque era muito fã de Malhação. Pois é, Malhação é uma parada legal, né? Porque, tipo, ao mesmo tempo que, que você tá na Globo, pô, e tá num horário legal, que é um horário que já é. Quantos anos tem, Malhação? 20 anos. Nossa, mais, né? Acho que mais. Pois é, e, e ao mesmo tempo que é um horário já. Não vou dizer um horário nobre, mas é um horário que já é. Fixo, né? Fixo, na grade. é, já, já é uma tradição. É. Melhor dizendo, é, é também uma escola, né, cara? Como é que foi, foi? fazer a malhação? Para mim foi importantíssimo, porque, como eu disse, eu não tenho base teórica e nem técnica em relação à minha profissão, porque eu não fiz faculdade, né? Eu acho que se eu pudesse voltar no tempo, eu, é a primeira coisa que eu faria. Tô até pensando nisso, mas como eu fui sugado para essa vida. É, primeiro através do teatro eu aprendi na marra, primeiro no palco, quebrando a cara, porque imagina só, você nunca fez nenhum curso e sobe num palco. É, dá um. Cara, eu lembro que eu, que eu tive um blackout na hora do terceiro sinal. É a primeira Eita. vez que eu... é. E aí, depois dali, de eu fui chamado para oficina da Record, onde eu tive um curso de três meses. Então, tudo que eu aprendi na, na, no ofício foram três meses, um pouquinho mais com teatro. É, com o Roberto Bom Tempo, né, principalmente. Dali eu já fui pra Malhação. Então eu fui pra Malhação falando, cara, o que que vai acontecer? Que mundo é esse que eu tô entrando? E foi literalmente a minha faculdade, porque pô, eu gravava de 20 a 30 cenas por dia, então eu tinha que decorar uma pilha de, de, de texto diariamente e você aprende na marra, você aprende posicionamento de câmera, você aprende a luz, sobre a luz, você aprende sobre é, dicção, né, enfim, é tanta coisa, tanta informação. Então, a Malhação para mim foi um momento que eu suguei, eu só, só escutava, aprendia e tentava executar a minha, a minha profissão naquele momento. Mas foi muito divertido também. E é o que ela falou, aquele, aquele sentimento de, cara, você passou. É um eu acho que é um dos, uhum. dos grandes momentos da vida, assim, né? Porque você recebe uma notícia profissional que, que é o sonho da sua vida. Naquele né? uhum. momento era o meu sonho. Traba viver da atuação era o meu grande sonho na vida. E eu já tava, eu ia fazer isso na Malhação, né? Que é Sim. esse lugar de aprendizado, né? É, mas foi uma experiência linda. O Pedro também eu levo com muito carinho. Foi meu primeiro personagem na televisão. Protagonista, uma responsabilidade enorme. É. E, pô, foi uma delícia, cara. Bons tempos. Cara, você. É... Quem, quem fez malhação nessa época contigo? Porque sempre é uma leva, né? Quem é que fazia nessa contigo? É, pô, tanta gente. É, Marcelo Melo, Júnior. É, Maria Pina, Dani Carvalho, é, que fazia par comigo. Júlio Oristânio. A Alice Wegman também. Ela fez duas vezes malhação. Na primeira ela fez da minha temporada. Quem mais? Você. Gabriel Chadan, Rony Krivet, <laughs> que é meu irmãozão. Até hoje. Nossa, tanta gente. Não vou lembrar agora todo mundo. Não, porque é, é legal, né? É legal ver, ver a evolução. A gente. A gente quem, quem acompanha a novela acaba vendo a evolução de vocês, né? Na, é. na TV, cara. Você vê. Eu acho que a mais. É, a mais sinistra foi a do, do cabeção, que era. Como é que era o nome do, do. cara do que não era o cabeção, era o amigo do cabeção. Que é o ex-marido da, da Grazi. Como é o nome dele? Cauã? Cauã Reimo, cara. Sim, sim. Eu e o Cauã Reimo na Baleação, Você viu é. o Cauã hoje, cara? É. é. Totalmente diferente, claro, né, claro. cara? Então. E a gente foi acompanhando a evolução do cara na, na, nas novelas e tal. E hoje é um grande ator, mas na época não parecia que era tão <laughs> boa ator, né? Mas eu acho que a gente, como ator, a gente vai crescendo muito, principalmente com a, com a nossa experiência de vida. Claro. Né? Porque quanto mais informação você tem da vida, mais você pode doar as seus personagens. Claro. Né? E aí, eu acho que com o Cauã, eu não lembro dele atuando no início, né? Mas hoje ele é um grande ator. Hoje ele é um grande ator. E, cara, você também fez par romântico com a Bruna Marquezine, brother. O auge do Brumar. Como é que foi, cara, essa parada? Sempre volta ao Brumar. É. Vamos ao corte que vai dar views. <laughs> não, mas a Bruna, cara, foi também uma grande parceira de cena, é uma baita de matriz. É, não sei muito o que dizer a gente fez par durante um ano um ano não, foram seis meses mas no início da novela depois é, os pares se trocaram é, mas foi isso assim ela realmente ela tava namorando nessa época então cheguei a, a ser uma testemunha ocular né do Dessa grande história de amor que já acabou, que não sei, não sei direito. O João fala o contrário, mas. É, João... daí, eu já não tenho. Desculpa, não tenho essas informações. Não, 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 mas não é isso. Eu quero, eu quero, eu quero saber o seguinte: é, Brumar, o casal, né? Bruno Marquezine e Neymar, assim como você e a Iana, é, tem muitas pessoas torcendo como se fosse um time de futebol, né? E, obviamente, qualquer pessoa que. Aparentemente, não que você ameaçasse, obviamente, você não ameaçava, porque você já tinha sua vida resolvida, e ela também já tinha dela, então, enfim, não, não era uma ameaça. Mas, como as pessoas veem o ator como, né, como o que está acontecendo, então, por exemplo, você dava um beijinho na Bruna e depois, Esse cara aí tá beijando a Bruna, só o Neymar pode beijar a Bruna. Como é que era conviver com essa galera? Ainda, tudo bem, que ainda também as redes sociais não eram como são hoje em dia, mas. É, imagino que em algum momento alguém deve ter falado, para de beijar a Bruna porque ela é do Neymar, não sei o que houve alguma coisa, alguma, alguma situação engraçada que você se lembre? não lembro de nada não não lembro disso é, eu não, não sei não lembro, acho que não, acho que não chegou a acontecer nada, não, né? é o Instagram também, acho que nessa época não era tão foda, não sei, não lembro direito, não, já tem era. tempo. Não, era, é, não, era porque eu já fechava alguns contatos bem legais no ah, Instagram para jogadores. Então, eu que devia estar é. tá meio off. É, né? não, não <laughs> tinha me conhecido ainda, tudo bem que eu também, agora que conheço também não precisa de nada, mas <risos> <risos> Mas não, porque deve ser, deve ser diferente, né, porque a galera como vê você é esse paralelo que eu tava falando tipo como a de galera misturar as coisas é né? como te vê como vilão que maltrata o pai na verdade você não oh, maltrata oh, seu pai claro. é o, o cara que tá beijando o namorado da a namorada do Neymar olha é pô você pois eu é, acho que nessa época não tinham tantos haters talvez por isso que eu me safei acho que os haters vieram depois mas eu e ela a gente nunca teve absolutamente nada não né? só eu, amigos de cena eu então acho que ficou bem nítido assim né para todo mundo que não existia absolutamente nada é... você não presenciou nenhuma passagem divertida, engraçada, assim, ou deles, talvez, sei lá. Não, acho que os dois juntos eu só cheguei a ver no final da novela, sabe? Uma coisa tipo festa de encerramento. Não cheguei a presenciar nada, não, porque eu também, quando eu encontrava o Bruno, era no Projac, então era um ambiente né, profissional, então. Agora me diz uma coisa aqui: ninguém tá vendo a gente. Como é que é o negócio de beijo técnico existe mesmo? super técnico, claro. É sem língua, né? O sem... Beijo técnico, técnico, ou um beijo sem língua. Você faz a boca. Ah, mas né? eu tenho certeza que você já beijou meninas antes de. Antes já de aprendeu beijo, tá um beijo técnico. Antes tá um beijo técnico com beijo técnico. Tenho certeza, porque tem menina tá que beijo. eu beijo antes. Assim. É. É. Mas é, mas é isso. Tem tanta coisa em volta desse beijo técnico, cara. Você tem que lembrar o texto. Você tem que estar no eixo certo da câmera. Você tem a luz. É tanta coisa que eu acho que. Pra você aproveitar aquele beijo ali, acho que vai ser ah. a última coisa, sabe? Ué, a gente teve. Tem gente aqui... que aproveita. A gente teve uma atriz aqui que disse que aproveitava bastante as cenas dela. É. Elisa Sanches. É. Atriz de entretenimento <laughs> adulto. Ela disse que, meu irmão. Eu acredito. Ela, ela, ela bota muita verdade. Na Total, história. é triste também, né? Que é não. Independente disso, não, mas porque também essa história ah tem câmera na dela também tem câmera para chuchu é. e você já fez alguma cena assim tipo uma cena mais quente assim com pelado de repente ou, ou parecendo pelado já já fiz cena de banho sabe que tinha que ter... não não mas com mulher assim também tipo, cena já... de sexo sei lá também já fiz é, não, não lembro exatamente como é que foi a cena, mas acho que foi em Babilônia, tem. E Avenida Brasil também, acho que eu cheguei a fazer uma cena dessa. E mas é aquele negócio também, principalmente pela mulher. Chega só mais pertinho não Principalmente, principalmente é, pela mulher, né? Tem um cuidado muito grande em relação à cena. Sempre, sempre tem. E eu, eu fico preocupado também, porque é muita exposição, né? Então. Pois é. é isso. A gente nessas cenas, eu particularmente, eu tento é, dar todo o conforto para atriz nesse momento, porque é, cara, uma situação complicada. Além de mim ali presente, tem os câmeras, tem produção, Sim. tem direção enfim, acho que para a mulher é uma situação mais delicada ainda. Pois é. A felizada. <laughs> acho que em Avenida Brasil eu fiz uma cena dessa, que era uma cena de motel, acho, com a Isis. É. Acho que. É... Babilônia, não vou lembrar agora, cara. Tem tanto tempo. Mas ela, ela ficou pelada mesmo, pela dona? Ou, tipo, tinha um tapa não, tinha, qualquer coisa? É, tinha. Porque é, às tem, vezes tem os truques, truques, né? É, total. Mas mesmo assim é uma situação. Delicada. <laughs> Aí como é que você prende? <laughs> Deve ser fácil também, brother. Bota uma cueca mais apertada. Não, mas isso que eu tô falando. Tem tanto. Figura, <laughs> bota uma amarra um barbante. Não, não, acho que tem tanta coisa em volta, é. cara. Acho que a é última. Pra mim, foi a última coisa que... Que eu pensei. Não, mas não é questão de pensar. Não é uma questão de de repente ah, você. Mas aí é, você aprende a controlar né, é. os <laughs> seus hormônios. É, então, por isso que eu tô perguntando. Não, não que eu quero aprender, mas para os atores aí novos, como é que bota três cuecas? Tá? Não, acho que é. É só, é só tá focado, tem que tá focado. Tem né? que tá tem focado. Tá pensa na voz, pensa no voo. Pensa em quem você precisar <laughs> pensar pra não. para não entumecer. Não sair da zona de conforto ali. Pô, cara esse negócio deve ser eu fico cara eu não consigo ver uma cena assim sem, sem imaginar o desconforto né na verdade de vocês de vocês dois na verdade né Pra mulher acaba sendo um pouco mais complicado porque em geral né é, é um meio acaba sendo um meio muito machista né claro. até mesmo em oportunidades de emprego então a maioria da galera que tá no estúdio é homem né não é. sei se na cena de uma mulher talvez eles coloquem mais mulheres pra... pra para dar uma aliviada, mas eu imagino que não. Então deve ser mais desconfortável. Que o homem ficar pelado na frente de outro homem não tem muita. Tem muito mistério, né? Mas pra mulher deve ser. É, muito por isso que você falou. Acho que a mulher ela tá sempre mais exposta, né? Nesse nosso mundo. Principalmente aqui no Brasil, acho que a mulher é muito exposta, ela é muito desprotegida ainda, né? Sim. É, principalmente por causa disso. O machismo ele impera no Brasil. Então, é. Até a gente entender tudo isso que acontece em todas as camadas até a gente consertar tudo isso vai demorar tanto infelizmente elas, elas ainda se sentem muito muito expostas não com em certeza deve ser difícil e falando até nisso assim tipo recentemente infelizmente não tá aqui para perguntar acabei não conseguindo perguntar mas teve um caso né de, de, de ela foi postar uma foto muito bonita por sinal né de topless e é. o Instagram cortou a foto quem fez a foto foi você foi. Uhum. Pô, a foto tava tão legal, cara. E, tipo, a gente sabe que o Instagram tem essa, essa questão, mas para alguns, né? Porque quando a Rihanna bota os peitos pra fora, ninguém fala nada, ninguém trava. Derruba a não. internet. Derruba a internet e continua lá, né? É. Segue lá. Mas. É. Não, então, não sei dizer. Eu acho que é. A gente vive numa sociedade ainda muito conservadora, né? É... Que negócio, o corpo é... é nosso. Acho que autonomia sobre o corpo, saber o que. Mas eu também entendo que do outro lado existem crianças e, e... senhores e senhoras que não estão preparados para tanta informação ainda. Né? <laughs> Mas ali nem era tanta informação. Não, não era, tava tudo. Era mais a barriga até do é... que. Eu, eu vi ali uma. Literalmente uma mãe natureza, sabe? É, ela, claro. É, esse claro. era o meu entendimento. Mas eu entendo os dois lados. Acho que a gente tem que andar... Ela ficou brava? Não, ela só... Ela é... Ela sabe muito bem o que ela, ela é quer, muito né? ela é, né? é muito tranquila. Ela muito tranquila. Então, ela, logo em seguida, ela postou de novo. Ela falou, não, vou postar porque eu... é meu Instagram. né É o meu corpo que tá ali. E além disso, tava tudo tapado, né? Não tinha nada... Ah, mas na primeira tava tapado? Tava, tava. E mesmo assim eles derrubaram? É... É, é isso, é o conservadorismo. Engraçado porque eles pregam é, outra coisa, né? Eles pregam que é liberdade, liberdade de expressão, liberdade de escolha, mas botar o peito para fora não pode. Não pode. <laughs> mas nós podemos, né? É, Os inclusive agora... Podem. Não, sacanagem, <laughs> eu não vou fazer isso com vocês. Não, mas é isso, assim, é, é sexualizar, porque... Claro. É, o corpo feminino é... Elas têm seios, nós temos, né, o, nosso peito também. Uhum. E por que que o nosso pode ser Sim, não, <laughs> pode, não faz pode o ser mostrado sentido. e o delas não é? Porque a gente de definiu isso, né? Nossa a sociedade definiu que isso é vulgar. Mas eu vejo de outra forma. Eu sei que todo mundo, né, mama quando nasce, porque é o elo entre o filho e a mãe. Então acho que era isso que, gente, que ela queria mostrar naquele momento e infelizmente ninguém super achou... bonita a foto. Foi super bonita a foto. Deixa eu dar uma lida aqui mais é, de alguns superchats. A novidade rap, o Ricardo Aquino, que teve aqui aqui no Beat. É, ele também falou, né? Que foi morar nos Estados Unidos, Los Angeles para fazer intercâmbio cultural e a música mudou a vida dele lá. E mando parabéns aí. Valeu, Ricardo. Um abraço aí para você. as fãs e os fãs aí, vamos, vamos. Ó, Tá todo mundo vendo, quero ver as mensagens de vocês. Mandem mensagem. Porque a gente agora vai falar de futebol. <laughs> Chegou a hora Chegou a hora de falar de futebol E, meu irmão, qual foi, qual foi o momento mais legal Assim, teu como torcedor do Flamengo Eu imagino qual seja, mas Cara, eu sou fanático Né, pelo Flamengo Eu queria amar menos o Flamengo, viu Mas Eu vivi, eu, presencialmente né, Eu vivi o gol do Tri, do Pet que Foi putz, inacreditável Voltei descalço, porque eu fui de chinelo, então eu tacava o chinelo, vai de cima, não sei porquê, só por que tacava. Isso, cara? Porque foi lindo, aquele gol foi épico, né? Não tem nada mais incrível do que vivenciar aquele momento. Pô, 43, o jogo tava ganhando, tô sendo Longe Vasco pra cantando. burro! do Vasco cantando. Falta, 43, pet na bola, silêncio no estádio. Torcido Vasco vaiando para tentar desconcentrar a gente com aquela mãozinha para cima, jogando energia. Aí a bola entra onde não tinha mais onde entrar. E o Elton vai, né? Ele toca vai. nela, ele se estica todo. Ele, porra, ele tem uma envergadura, mas mesmo assim o Pet guardou a bola. E todo toda a história que teve por trás daquele gol, né? Que o Pet não ia entrar em campo Sim. e entrou porque Sim. o irmão, sei lá quem falou que ele ia entrar. Não, depois... o amigo lá, o amigo dele, né? Então foi um momento... E assim, a galera que é flamenguista jovem não sabe o que a gente viveu de... Não. Pô, 98 a 2007. 2006, que a gente foi campeão da Copa do Brasil. É. Mas em 2006 a gente se deu uma sofrida sim, ainda no sim, brasileiro. Sim, sim, sim. Mas foi Não, um... depois teve também, com o Obina. Obina. Não, foi em 2005 que a Obina é. salvou, né? Aí eu vivi a arrancada de 2007 no estádio. Maravilhosa. Todos os jogos. maravilhoso Também. 2008, todos os jogos. 2009, só não fui na final, não lembro por quê. Porque, porque não, eu não me conhecia. É, <laughs> também, exatamente. É... E aí. Aí na... o momento que eu me distanciei um pouquinho porque eu tava trabalhando muito era Foi o momento do... do Engenhão. Porque ali não sei por que eu falei, cara, eu não vou nos jogos de Flamengo no Engenhão. não faz sentido. O Engenhão não é a nossa casa, <laughs> tem nada a ver. Eu chego lá, eu, eu me sinto um visitante sempre. E aí eu fui, me distanciei um pouquinho, mas óbvio que eu acompanhava. Mas aí, né, chegou 2019, Nossa, eu fui para Lima. Parece que valeu a pena tudo que a gente sofreu, Caraca, né? Foi exatamente. Isso. Eu sou de 82, eu vi, eu vi 92, né? Vi, foi ali que eu me reafirmei realmente como, como flamenguista, porque meu pai era botafoguense, que a gente sabe que o pai sempre faz uma pressão, ainda é mais eu que sou filho mais velho, e pô meu pai falou, não, você tem que virar botafogo, tem que virar botafogo. Mas será que eu tenho que virar Botafogo. E quando a gente, na verdade, eu... eu vi que eu era Flamengo mesmo quando a gente perdeu pro Botafogo em 89, que teve um porrão uhum. assim do Leonardo. Né? Leonardo. E eu falei não, isso não sou sou o Botafogo, não eu sou o Flamengo mesmo. E daí, apesar dali, disso, apesar eu... disso, é apesar o Botafogo um tempão sendo camp... é, na fila e tal, mas enfim. É, e... Se tivesse VAR naquela época eu não tinha gol. Não. mas ah, também se tivesse VAR, ia ter tanta. Pô, é. nossa, ia mudar tanta coisa. Aliás, é um título pro vídeo, né? Do Barbaridade. Se tivesse VAR em não sei quando. Tipo, aí ia pegar os títulos da história a toda e ia, ia mudar, né? E tem coisas que você não Você ia conseguir só avaliar, por exemplo, uma final, mas e o resto, né? É. E o resto. Mas eu acho. Você tava falando de 2019, eu acho que fez. Vale a pena tudo que a gente passou, né? Claro, com certeza. A gente passou. E eu falo isso. Quem é, é óbvio que existe a questão financeira, né? De, de muita gente não poder ir para a final por questões óbvias de, é, financeiras. Mas quem não estava lá não vai viver isso de novo, porque é isso. É uma, foi uma fila de quantos anos? 38. 38 anos sem o título da Libertadores. A minha geração nunca viu nada próximo. Eu nunca vi o Flamengo numa semifinal de Libertadores. Não? não, não. Então a gente chegou lá e ganhou de virada do River. Cara, se eu te contar como é que foi o dia, eu então, lembro que. Conta aí. Primeiro, assim, que eu não fui. Eu não fui pra Lima, não fiz Rio Lima, eu fiz Rio Cusco, porque eu falei, eu vou vivenciar. O que esse país tem para me oferecer na maior experiência futebolística da minha vida? Então, desci em Cusco, que é a cidade mais, uhum. pô, mais histórica do Peru. Desci de carro. Uma das mais da Sul América do Sul. É, uma das mais visitadas do né? é. mundo, talvez. E aí, a gente fez. A gente desceu os Andes de carro, eu e dois amigos, um amigo e uma amiga, os dois flamenguistas. E, então, foi uma viagem histórica, uma viagem de amigos. E quando a gente chegou em Lima, cara, a gente chegou em Lima para conhecer a cidade e a cidade era. Flamenguista. É, Parecia não o Bachugara. Né? Você conheceu o Bachugara. Né? O a galera na rua trocando ideia, falando do jogo que era daqui a dois dias. Aí eu lembro que chegou no dia do jogo, eu acordei às 5 da manhã no quarto, que estava todo mundo, a gente estava dividindo o quarto, e aí eu comecei a tossir para ver se tinha alguém acordado já. Às 5 horas da manhã, o jogo era 3 né, da tarde. Aí quando a galera começou a me responder com tosse, eu falei, vocês assim, estão acordados? Estamos. Então acorda, vamos embora, vamos vamo, vamo beber, vamos fazer alguma coisa. E aí eu lembro que quando a gente saiu para beber, tipo, 8 horas da manhã, porque a gente estava tão ansioso, a gente ouviu de alguém que estava tendo lei seca antes do, do jogo. É, para entrar, disso? É, Que não podia é, entrar, é. entrar, entrar chapado. E aí eu falei, cara, e aí, o que, que a gente faz? Bebe ou não bebe? Não, não bebe, porque eu não, vou, não cheguei até aqui. Vai pra tomar cusquenha, vai tomar lá do. Cara, a gente entrou... O jogo era às três. A gente entrou no estádio uma hora da tarde. Tava um sol. Você lembra? Você chegou aí, não? Não foi, Pô, lembra que eu te era falei um que sol por causa de... De dez dias de Cara, Eu não lembro, devia estar uns trinta e blau para cima. Só que era muito seco, né? Muito seco. E aí, quando a gente foi comprar água, não tinha mais água no estádio. Ah, tu foi na, na meiuca mesmo, eu né? Na meiuca, claro. Não tinha mais água no estádio, só tinha coca diet. A gente pegou uma coca. Quando foi tomar a segunda, não tinha mais coca diet. Caraca. Então, assim, a gente desidratado no jogo. Aí eu comecei a cantar. Falei, quer saber? Vamos cantar. A gente já tá aqui, né? Uma hora antes do jogo. Primeira final de Libertadores. Porra. Todos os flamenguistas cantavam pô, do fundo da alma. Uma hora antes. E a torcida do River calada. E a gente achando que a gente estava domi... dominando o estádio. Aí, meu irmão, faltando rato, River minutos. Né? rata de, de decisão, né? Pô, já era 19 dos caras, sei lá. Aí a gente, pô, faltando cinco minutos, a torcida do cara, dos caras começa a cantar. E, aí e já... a gente já rouco, já cansado e desidratado. Caraca, eles dominaram a entrada, a entrada foi toda deles. E a gente aquele sofrimento inteiro no primeiro tempo. Gol, gol cedo também, gol né? O cedo. pior foi isso. Gol bobo e cedo. Bobo e cedo. Então a gente ficou apreensivo o jogo inteiro. Pô, desde o primeiro jogo até faltando cinco minutos, era tortura mental completamente. É. E eu já tava fazendo as pazes com isso. Eu falei, cara, foi legal, foi uma jornada, jornada linda. A Pô, gente a chega final depois. Que eu peguei, né? Depois a gente é. pega isso aí, a gente é. recupera, o time é bom, ano que vem a gente chega de novo. E aí teve aquele Gabigol que eu xinguei muito. Cara, eu tava vendo o jogo. Ah, no durante estádio. o jogo. Eu falava, cara, a culpa é dele. <laughs> a culpa é dele, cara, não adianta. Ele, a bola chegava nele, parecia que batia nele e voltava. Uhum. Aí eu xingava com todas as minhas forças o cara vai lá e faz dois gols, é porque essa é a questão do Gabigol, né, ele mata muita jogada, ele perde mas ele vai lá e decide aí ele vai lá e faz dois gols na final e, e, e manda todo mundo calar a boca inclusive eu, e você cala a boca prazer. Eu, por, por, com prazer, com o maior prazer você pede desculpa, né Total, cara, o cara é iluminado, não tem jeito o cara é craque é, e sem contar o lançamento do Diegão, né, pô, o Diegão ali é capitão, cara... tinha que ser Aquela história dele, né? Eu acho que é. eu, como, como ator, às vezes eu fico vendo a narrativa né, de dentro do campo, porque eu fico, sei lá, sonhando com essa. Imagina, se eu tivesse um lugar do Diego, né? Aí eu fico imaginando que tinha um, um passa na cabeça do cara, o cara é capitão, o cara foi xingado muito, né? O cara é, é, o, é o símbolo desse time. O Diego, hoje, eu vejo como o um grande símbolo, o um espírito que ele aprendeu, né? A, a, a interpretar dentro do Flamengo. Porque quando ele chega, ele chega a um. Hoje ele é outra coisa. É, né? Ele é um outro jogador com outra cabeça, com outro amadurecimento, com outra entendendo a importância de ser o capitão do Flamengo, porque isso é muito difícil, né? É demais, né? Você, uma coisa é você ser capitão, outra coisa é você ser capitão do Flamengo, com um time recheado de estrelas. Camisa 10, camisa 10, é... veterano. Eu tiro o chapéu pro cara. E hoje ele parece um é uma mistura de um de um camisa 10 com um volantão camisa 5, né? Porque ele sai dando carrinho, chega em todas as divididas. Salva gol. Salva gol, dá passe, lança, enfim. É Pô, isso. é... é, é e é... quando eu corneto, só para explicar, quando eu corneto é, é isso, não é o cara que dá drible, o cara que faz... eu quero O que eu exijo do Flamengo, dos jogadores, é, é carrinho. Tem que dar carrinho. <laughs> Meu irmão, tem que dar carrinho, tem que suar, tem que bater no peito quando... Sabe? Porque esse é o espírito que a gente espera, né? E você sendo... É, jogador do Flamengo e torcedor do Flamengo você é jogador e torcedor da massa você representa a massa ali então é, é um time que tem muita gente em casa que tem como uma das principais fontes de felicidade é, então você ter a maioria respeito, da torcida é, você ter esse respeito é o um mínimo de honestidade que você tem que ter com, essa, com esse ofício né, de ser jogador do Flamengo, não só jogador de futebol, jogador do Flamengo é diferente é diferente, é diferente. Não, eu, eu, eu conheço o idealizador do projeto Diego no Flamengo, né? Quem Sabe? foi? Eu. Ah, é? é? Você que trouxe. Porra, não, é, eu não sou empresário, né? Mas eu trabalhava com ele no Fernebate em 2015. Aí, em 2016, eu falei, cara, tá dando zebra para caramba aí na Turquia. Teve aquele negócio Calote, de. Calote, né? Não, não. Não era nem grana de clube, não. Era questão de do Erdogan, hum. o nego tentar dar o um golpe pra tirar o cara e ir lá na Turquia, que nem é meio árabe, meio meio europeu, mas sim, a sim. parte árabe conta sim. muito nessa hora. Então era atentado bomba, não sei o que o cara chegou. Eu lembro que o Diego chegou um dia no, no aeroporto, dois dias depois explodiu uma bomba bem na bem na onde ele chegou, sacou? Caraca. Acho que não matou ninguém esse atentado, mas tava uma complicação danada lá. E eu olhando o guerreiro aqui sem ter ninguém para botar bola para ele. E o Diego camisa 10 maravilhoso, botando bolas açucaradas lá. Na época pro Van Persi, que era o. Acho que era o atacante. Eu lembro que o Diego ficou de vir umas três vezes, né? É, não é que ficou de vir, né? Mas tinha as especulações. É. Assim como tem as mentiras da, da, da galera de vocês, Sim, também tem as mentiras do, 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 assim, do futebol, né? Pô, então. que... Não exatamente uma mentira, mas houve ali um. Ah, e... Mentir sobre o estágio que tá na negociação, é, né? Não, nunca... Existem consultas, É, não, nunca esteve avançado. Aí eu lembro que eu falei com o Diego assim, falei, Diego, você é todo jogador grande que eu trabalho, especialmente da Europa, eu falo, pô, tu podia vir pro Mengão, hein, não sei o que, tem vaga pra você aqui, os Canadá, não sei. Alguns falam sim, outros falam não. O Diego falou sim, falou, pô, cara, eu tenho, tenho sim o um sonho de jogar no Flamengo, mas agora eu tô bem na Europa e tal. Quando a gente começou a trabalhar. E quando deu essa zebra, eu falei, Diego, não quer vir, não, cara? Estamos precisando de um 10, o Flamengo tá se estruturando, não tá atrasando salário. Tá tudo bem então tá, não sei o que. Aí ele, cara, é uma possibilidade. Aí eu falei assim: é, Posso botar você em contato com o Flamengo? Pode. Aí eu botei os dois em contato e comecei a. Perturba daqui, perturba dali. E aí, Diego, como é que tá? E aí, Flamengo, como é que tá? E aí, Diego, como é que tá? E meio Foi uma mas realização, ele sombra. lançou aquela bola e a gente é campeão da Libertadores. Mano, você não tem ideia do que eu senti. Porra, você tá não doido. tem ideia. Você não tem ideia. E eu não tava lá, mas assim. Era um misto de... Até, assim, dar uma embargada aqui, mas... É... Porque é o seguinte, quando ele entrou, ele entrou depois daquela contusão ferrada. Ele já, já. tinha feito dois, ah, tá, três tá, tá, jogos. Tá. É, quebrou? Quebrou a, sim, a sim. perna? Ele não ia voltar aquele ano. Não, não ia voltar mesmo. Mas eu ouvi esse cara falando tanto que ele ia voltar, que ia é fazer o gol decisivo, que ia é ser decisivo, que ia é dar passe ao é gol ele falava, ele falava, ele falava com a propriedade, cara. Ele teve aqui, né? Ele materializou, materializou a fé. Materializou a né? fé dele. E aí a bola vem. Tem uns idiotas que falam que é chutão, pelo amor de Deus. Que isso, Vai você tentar... Ele olhou tentar... pro Gabigol e deu um chutão. Vai não. você tentar chutar? Porque ele deu dois chutões, né? Porque foi um pro Gabigol e um outro. 2004 pro Adriano. Brasil Argentina. É. Que vai ele ser, também que o deu Gabriel, o lance, não, toquinho, Exatamente. né? Exatamente, e bau! Não, e é a inteligência e é a maturidade do jogador de falar, cara, tá acabando o jogo, eu vou pipocar essa bola lá na frente. É o Gabigol isso, que se, é se mal Não, o Gabigol sabe? levantou a mão, o Bruno Henrique levantou a mão. É, tem então, esse take assim, né, do Gabigol. Tem, cara. Esse take aí é genial. E como você, como ele pega na bola, você que foi jogador, sabe que aquilo ali não é um chutão. Como ele pega na bola, não é chutão. É. Você quer dar um chutou, você faz de outra maneira. É, ele calcula a bola pra cair nas costas do zagueiro. Isso. Né? Aí ah, o Pinola errou. Isso aqui é tudo mesmo. Ele errou porque o Gabigol tava pressionando ele. Tava... Entendeu? Então. Cara... Ele foi Deus. Ele foi Deus. Ele foi. Foi. E ele. E não, ele... e o Pinola ele, dá uma, ele tira de cabeça. Que aí quando eu olho, eu falo assim: como é que o cara. Ele ajeitou pro Gabigol. Parece que ele falou assim: o Gabigol tá é canhoto, né? É ah, dela que caiu. Toma aí, aqui, aí toma. É. Tá bom essa altura? Porra, o Gabigol pegou ela <laughs> caindo ainda. Então, e <laughs> também, diga-se de passagem, né? O primeiro lance ele também participa do primeiro gol. Ele dá o primeiro bote no é, cara. Pô, e depois o arrasta. Que eu falei. É, exatamente. é isso e que, é que, exige, que eu sempre porra. pensei dele. Eu falei, cara, esse cara é o único 10 que dá carrinho é. no mundo. Porque o Camisa 10 tá em falta, né? O, o, o camisa 10 mesmo, aquele meia. Hoje em dia é tudo ponta, ponta, ponta. É. Todo mundo corre muito, mas o meia tá tá em falta. A gente vê o Ganso aí, coitado. Assim. É, um que era que é um pouco e isso que tem um porte físico maior é o Renato Augusto, né? Que tem esse perfil de ser um cara Mas ele é mais brigador. um 8. É, ele é mais um ele 8. É, um criador, né? é, ele é mais um 8 que o 10. Ele chega bem na frente. Mas ele não é o o Diego, ele tem uma, uma noção de passe. Porque... Total. Tanto que ele tem quase 200 ele assistências era, né? na carreira. E, desculpa, 200 assistências na carreira, nem o Ronaldinho Gaúcho tem, cara. É. é um número expressivo de assistência, Total. entendeu? Então, cara. Eu, eu acredito muito que essa, essa construção desse gol, é, romantizando um pouco esse o futebol, e principalmente o Flamengo, ela vem. Essa transformação do Diego de ser esse camisa 10 clássico para esse volante raçudo que rouba a bola no primeiro gol e dá o passo para segundo, ele vem depois dessas críticas todas. Pô, a torcida quase agrediu ele algumas vezes. Sim, sabe? sim. Então sim. isso talvez tenha transformado ele em algum lugar para ele entender qual é a dimensão de ser um camisa 10 do Flamengo. Claro. Essa é a camisa do Zico, acabou, não tem mais. Não, eu o mais... chegar alguém ali e ele faça assim, você entende, entende a dimensão é. disso. É, ah, eu entendo. Então, tá, toma... mas ó, cuida bem dela, hein? Cara, e ele cuida. Ele cuida, pô, hoje a gente, hoje ele é o nosso grande capitão e fala por nós, né, ele, ele fala... fala, ele hoje, é, é até o discurso, né, você vê que o discurso dele mudou, é, lá atrás ele foi muito criticado por alguns discursos, de falar: ah, não, a gente tá dando o nosso máximo aqui, mas não foi o suficiente, sabe, Umas coisas, um discurso que ele dava lá atrás, uhum. hoje ele não fala mais isso. Hoje ele falou, a gente perdeu e eu vou fazer de tudo para recuperar esses pontos. Isso, e nunca é um discurso não, vazio. Mas, né? Mas na época, assim, é, saindo em defesa dele, assim, não era, era, era o que ele achava. Assim. Eu lembro que muita gente. Mas isso que eu estou falando, esse... não, era, não era um discurso conformista. É o que eu é. quero dizer. Porque às vezes era interpretado dessa forma, mas não era. Uhum. Era de verdade. Tipo assim, eu lembro de um, de um caso específico. Que foi o Flamengo e Vitória. Primeiro jogo da primeira rodada do brasileiro 2018, 2019. Que o Everton Ribeiro foi expulso, lembra? De uma, de uma mão na bola, que não foi mão na uhum. bola, e o juiz deu, tipo, enfim. E aí o Flamengo foi prejudicado, acabou empatando o jogo, né? Tava vencendo, mas acabou o Vitória empatando. E aí ele foi falar no final, porque todo mundo vinha, todo mundo vai com o microfone falar com ele. E quando não vai, ele. A galera meio que. Diego, vai lá e tal, não sei o quê. E a galera esperava que ele falasse do juiz, por exemplo. Não, o juiz prejudicou a gente, por isso a gente perdeu. Ele falou: não. O juiz errou, mas a gente também teve 90 minutos para tentar vencer o jogo e não conseguiu. Então, tipo, não é uma questão de aceitar a derrota. Mas é uma questão de analisar o jogo de uma forma sem. E de assumir a culpa. É! Sem querer jogar para torcida. Então ele sempre foi desse jeito. E. Não imagino que vai mudar. Só que. A diferença é que aquele time chegava muito e perdia. É. Esse time não. Esse time chega e ganha. Então, é, é. esse discurso, o discurso continua o mesmo, só que é mais fácil você aceitar. Porque o Flamengo é. hoje perde cinco jogos por ano, dez jogos por ano, vai. Né? Com a pandemia. Tem, tem aí, crédito. Tem crédito, e aí você aceita de uma forma melhor. Mas se você for comparar, é a mesma coisa. É entendeu Verdade. ele nunca ele nunca ele é um cara que sim se tem um cara que nunca quis fazer média com torcida é ele ele faz... ele tipo assim ele ama a torcida do Flamengo ele ama o Flamengo eu posso dizer que hoje que ele é um rubro-negro como a gente Total, a gente acredita nisso é e não basquete o cara vê acompanha Rebeca Andrade porra do Flamengo pô caramba maneiro e tal uhum. é, então assim eu, eu vejo Total verdade no que ele faz, no que ele fala, anda com coisa do Flamengo, o cachorro dele tem a colheira do Flamengo. Então, é um cara que, se tu vê na rua, se você não imagina que ele é Flamengo, você consegue. Jogador, desculpa, você consegue identificar o rubro-negrismo dentro desse cara. E aí você, você vê o cara, meu irmão, é... ele sendo capitão, assumindo, e falando: não, a gente vai melhorar, a galera toda ali dentro do vestiário ouve muito ele. É, e o discurso vai amadurecendo junto com o time, Claro, né? claro, claro. Mas é que, assim, o discurso é é o mesmo, a diferença é que hoje a gente vence. É, pode ser. Entendeu? E aí a galera interpreta, ah, não, mudou o discurso. Como você falou assim, mas, uhum. mas se você for pegar... Não, mas isso que eu falo, eu acho que não, entendi. até no olhar dele, o olhar mudou, assim, até a postura dentro de campo, assim, é de entrar em campo e falar, não tem outra alternativa a não ser vencer. E, e ele contagia o time dessa contagia. forma. Contagia. É lá atrás, como a pressão era muito maior em cima dele, eu, eu acho que eu, eu sentia ah, ele... Dividiu a pressão, exatamente Então isso talvez tenha ajudado também nessa evolução do time, né? De ter elegido um capitão que é ele, eu acho que ele responde por todos ali, não sei se essa é a hierarquia, se ele divide tudo é, Diego Não existe assim. uma hierarquia, mas realmente... Mas é eu sinto, de, vendo é de natural. fora a faixa e é a camisa natural. 10 e a postura, como isso, ele é, está concretizado agora, sabe? É... E eu acho muito legal acompanhar essa trajetória toda. É, eu, eu Na minha opinião, ele é o segundo maior camisa 10 do Flamengo. É. Depois do Zico. É ele. É. E... Libertadores, lembra? Né? Dois, brasile... Dois brasileiros? Dois brasileiros, né? brasileiros, Libertadores. E fora esses outros títulos aí que são novos, também não tinha três, na época. Copa. Carioca, três, três cariocas, enfim. É. Então é... é muito bom acompanhar isso, né? A gente é privilegiado gente no final das contas, né? Isso, né cara? A gente passou por poucas e boas. Pois é, e aí é, é bom demais. Mas vamos voltar para a ator, porque eu também não quero mais tomar tanto do seu tempo, você já tomei bastante, <laughs> já está aqui, já são oito e meia, a gente começou, tem quantas horas de live? Uma e cinquenta. Vamos Boa. até três horas, sacanagem. <laughs> mas eu, eu queria, eu, eu anotei algumas coisas aqui, por isso que eu vou, não tem pauta, mas a gente vê, né? Então, por exemplo, é, a gente tem visto, que a Globo tem feito contrato com, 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 com artistas do seu naipe nível né digamos assim grande é, contratos assim mas, mas por obra né é, isso aconteceu com você também tipo como você enxerga esse tipo de situação porque eu sei que antigamente era diferente né você uhum. tinha um contrato assim com a Globo todos os grandes artistas da Globo acho que tinham isso eu tinha o um contrato assim você tinha o um contrato com a Globo e você não podia fazer nada em outro lugar e aí, quando vinha novela, você ganhava mais. Uhum. Mas enquanto você não tinha novela, você tinha esse contrato de exclusividade. Pois, como é que você tá hoje em dia nesse. É, eu não tô com um contrato na Globo mais. É... Acho que é a evolução do mercado também, né? É... Naquele tempo, alguns anos atrás, a... o mercado era menor, né? Porque não existiam os streamings, né? Não existia Netflix, e Amazon e. A própria Contratos Globo outros. Play? Globo Play, exatamente. Eu acho que é isso. Eu acho que a Globo tá mudando a estratégia, né, de fazer contratos por obra. E faz todo sentido, né, você se montar uma equipe para disputar, disputar, para executar um. <laughs> é, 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 o futebol um aí o um jogador aí. No, mas no eu meio. acho que essa seria a parada, assim, se comparar com o futebol é, é, eu contrato por temporada. Como é, sei lá, não sei se é NBA assim, mas é contrato por temporada. Essa temporada, esse treinador com essa equipe e embora. Eu acho que o Globo está indo para esse caminho. Tem muitas pessoas ainda com contrato, mas eu, eu vejo com bons olhos, porque também é uma. Liberdade. É, eu não queria usar essa palavra liberdade, mas é uma possibilidade de novos ares, né? De você estar tá aberto para qualquer produto. Qualquer um hoje pode me ligar e, e me convidar para um produto, né? Então, Temos um que podcast é... muito legal aqui, se você Pois quiser. é, vambora. Se precisar de um comentarista, né? É um o co host, lá. né? Vamos vamos, <laughs> Vambora. Pô. vambora. Acho que é isso. É, eu me sinto impulsionado, talvez seja isso, a estar tá mais ligado, mais reciclado, porque quando você tem um contrato longo também você fica mais confortável, é, confortável com a situação. Pô, hoje com duas filhas é óbvio que eu sinto saudade de um contrato fixo, né? Mas também me dá gás para buscar, buscar novos desafios. Eu acho que esse é o meu momento agora. Independente de não estar mais na Globo, estou fazendo um produto agora que é Global Play. Então acho que é isso. São, são novos tempos. É Só acompanhar essa trajetória, esse, esse novo momento. E você se sente confortável com isso? Claro, com certeza. ainda tem isso, né? Tem é, para mim. Né? Eu tenho o, o Instagram também que é uma outra fonte de renda, né? De oh, trabalho, ah. de enfim. Você tem feito bastante public post bastante. Graças a Deus <laughs> que tem ajudado bastante. Então é, é isso. É... É acompanhar o momento. Já é, vai? É... Valeu, valeu, John. Valeu, Tchau, valeu. obrigado. É acompanhar o momento, eu acho que tudo é bem-vindo a transformação. A gente está sempre se transformando e... e acompanhando os nossos tempos. Você passou por alguma situação na Globo assim que, que... que tenha sido meio complicada para você, no sentido de de repente. É... É, aconteceu na comédia recentemente com o Márcio Melli, né? De, de, enfim, de ter algumas acusações, eu não sei se são verdadeiras ou não, de assédio e tal. E a gente escuta muito, você estava falando da minha, do, meu, do meu negócio o meu avô falando, ó, oh, cuidado com o teste de sofá, não sabia uhum. o que, que era. Você passou por alguma situação dessa? Na Globo ou em qualquer outro lugar? Não, não nunca passei por isso, não, mas. Enfim, quando a gente fala da Globo, a gente pensa na Globo como uma coisa só, mas na verdade tem tanta gente que trabalha lá, né? E milhares de pessoas, dezenas, dezenas de milhares. milhares. Então, cada novela tem um diretor, cada novela tem ou, é, um diretor de núcleo com um diretor-geral, depois tem, tem vários outros diretores, e abaixo deles tem vários assistentes de direção, e abaixo deles, enfim, aí como a gente está falando, no mundo tem muita gente boa e muita, muita gente ruim, como em qualquer lugar. Claro. Né? Então, tem gente que abusa desse poder. Não, o Flamengo qual... também tem isso. Fico, qual, na empresa que você está vendo aí, você trabalha, também tem isso. Deve ter, com certeza. Então, eu acho que é isso. Assim, existem essas histórias? Existem. Mas são pessoas que não sabem lidar com poder. É, acho que quando a gente quer conhecer alguém de verdade, é isso. Dá um pouquinho de poder a pessoa, a gente vai ver quem essa pessoa é de verdade. E... e na Globo, como é um lugar também que mexe com esses poderes, eu acho que existem algumas... Pessoas que não sabem é, lidar com isso e acabam abusando desse poder de, da pior forma possível, né? Mas com você nunca aconteceu comigo nada. Comigo não, comigo não, graças nem a Deus. Nem que você tenha, sei lá, presenciado, nem que não seja com você, alguma situação assim mais chata? É, não, não lembro de nenhum caso assim, não. Não que eu tenha presenciado, né? Graças a Deus, né? Graças a Deus. Nem com a Yana, assim, que você saiba que você Não, não, não. E, e assim, eu saberia porque eu, eu, eu tento ser uma pessoa muito justa, sabe? E eu detesto ver injustiça assim, e não fazer nada. Então tenho certeza que. E eu fiquei. Eu sempre pensei nisso. Eu pensava, putz, se isso, isso acontece comigo, como é que eu vou. Como é que eu vou reagir, né? Na capoeira. Pois é, porque. <laughs> Eu não consigo me imaginar nessa situação e graças a Deus isso nunca aconteceu comigo. Pô. Eu acho que agora tem isso também, né? Como é, a gente estava falando sobre isso antes, como as mídias sociais democratizaram a informação, fica isso é uma coisa positiva também, porque fica mais difícil de você ser um vilão nessa história e sair safo dela, né? Sim. Porque sim. se você é um diretor e abusa dos atores ou seja lá de quem for. Essa história vai vazar em algum momento. Como vaza? Como vaza. Então, Totalmente acho que vaza. esse lance da gente ter o celular na nossa mão o tempo inteiro, para poder gerar o nosso conteúdo, a nossa prova, a nossa visão do mundo, é uma ferramenta muito importante também. Pô, com certeza. Com certeza. E, cara, você também já fez o um reality, né? A dança dos famosos é um reality, <laughs> pô. <Mas queria. risos> é verdade. Como é que é, cara? que a gente teve o um, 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 de Black aqui. Aham. Uhum de Black é especialista em reality. Acho que ele falou de uns cinco que ele fez, pode ser. E acho que ele fez, dan... ele fez... dance Brasil. Olha aí. Como é que é, Bruno? Cara, Você já dançava antes? Eu não sei te explicar como eu aceitei <laughs> fazer dança dos famosos. É um programa incrível, assim. Foi uma experiência e foi uma experiência que me levou para outro lugar, porque foi na Dança dos Famosos que eu conheci um dos jurados, que era o Ciro Barcelos que é um ex-integrante do grupo Desi Croquete, que é um grupo revolucionário brasileiro, é um grupo teatral. E aí eu bati na porta dele depois de, um, de, um, de uma das etapas e falei, cara, eu quero trabalhar com você. Aí ele olhou para mim e falou assim, você, no grupo Desi, você está louco. Menor chance, você não tem um perfil. Eu falei, não, mas eu vou lá, vou fazer o teste, eu vou passar porque eu preciso trabalhar com você. E foi isso que aconteceu. Mas, a, cara, eu sou... Sabe uma pessoa que, se tivesse um... Que nem no videogame, né? De 0 a 20, né? A capacidade de dança uhum. de alguém. A minha seria menos 3. <laughs> Sim, eu não mesmo. consigo bater palma e cantar. Sou <laughs> completamente descoordenado. É mesmo? Ainda é, não, né? Depois Agora da eu melhorei um pouquinho. <laughs> Mas na dança, cara, eu, aí eu entrei falando: quer saber? Eu vou fazer, porque, enfim, eu sou um ator contratado, eu tenho que me desafiar, eu vou fazer essa dança. Só que eu tava calculando em sair tipo na segunda rodada. E eu fui ficando até uma. Sei lá, foi até a quinta, não sei. E foi uma experiência incrível. Você dançar, é, você tá completamente disposto pra plateia, ao vivo. É uma experiência, cara, eu lembro que eu nunca... Com o Faustão. Com o Faustão, eu nunca fiquei tão nervoso na minha vida. E eu falava, eu olhava pra, pra, pra Gabi, que era minha parceira, eu falava Gabi, eu vou esquecer de tudo. Você sai dançando aí, dando as piruetas e eu vou fazer alguma coisa. Se der, se der é merda. Mas nunca deu. É, mas eu acabei sendo eliminado em, em certo momento. Foi muito doido, que eu fui eliminado, fui para a repescagem. Aí eu falei, pô, da repescagem eu não volto. Tinha a Anitta na repescagem. Uhum. Eu falei, pô, vai ser a Anitta, vai ser mais alguém, tá tudo certo. <laughs> Já fui preparado. Aí eu passei e a Anitta não. Eu falei, cara, esse é o meu título. Eu, eu não ganhei a A da gente plataforma. sabe até onde a gente consegue ir, pô, né? Cara? O Rodrigo, meu irmão, foi campeão. O Felipe, meu outro irmão, foi campeão. Aí quando me perguntam, eu, eu eliminei a Anitta. Foi campeão da Anitta, foi campeão da repescagem. Da, da, é claro repescagem. que ela, se ela tivesse... Se ela, se ela quisesse naquele momento de verdade, ela me humilhava ali. Né? Mas por algum motivo, não sei qual, mas eu eu, eu voltei e ela. <laughs> Anitta, um beijo aí, viu? Você é maravilhoso. Mas certamente ela tá assistindo agora. para mim é uma grande piada isso, né? Eu conto com uma piada. Pô, mas nenhum eu... mundo eu eliminaria a Anitta na dança. Nenhum. <laughs> mas é o título, né? Cada é... um tem o título Pô, que tem. Título. Quando, eu fazia, quando eu fazia Judô eu lembro que eu tava na faixa amarela e fui pro shopping aí no shopping tinha teve uma competição lá em Natal eu morava em Natal eu nasci aqui no Rio fiquei até dois anos aqui depois meu pai é militar foi pro interior do Amazonas Caramba. e depois para Natal e aí lá em Natal teve uma competição no shopping mano aí tipo porra, eu com faixa azul só tinha faixa preta mano na competição na minha no meu peso que eu não tinha esse peso todo <laughs> era mais magro era minha categoria menos 63 e tal aí Pô, fui enfrentar o um faixa preta. eu falei, seja o que Deus quiser. Tipo, Nossa, tipo, perda, você cara. com a Anitta. Cara, eu derrubei o cara. Até hoje eu não sei como. Que... Mas eu fiquei muito grande. Pô. Eu virei o um faixa preta ali. Aposentou ali. Eu, pô, ali foi meu, meu auge. Pô. Eu, pô eu saí no shopping, tava magro, né? Fortinho, acabar de ganhar. Sai sem camisa, aí o segurança tem que botar a camisa. Eu falei, pô, mas tu não viu que eu ganhei? Dane-se, bota a camisa, não enche o saco, aí eu estar, botava... Não, tá bom, tá bom, beleza. Cara, é nosso, o nosso auge a gente sabe é, até. Depende onde, da narrativa, mano. né? É. Depende da narrativa. Cara, e você hoje está fazendo uma série é, com a Sony Globo Play. É uma série, né? É. Rio Connection. Você já está fazendo? Como é que tá isso? A gente tá começando agora a preparação. É, a gravação deve ser mês que vem já. Inclusive, estamos todos testados aqui, disse, porque testamos para Libertadores, é, então. Não, eu também testei hoje, ontem de novo também. Tá. Até, não, até, Nossa, até coisa no nariz tá... senhora. Tô até respirando bem agora, melhor. Mas como é que vai ser essa? Vai lá no cérebro, né? O é. bastãozinho. Mas como é que é? O que você pode falar pra gente dessa série nova aí, Cara, cara é uma série incrível, é, é alucinante. É, e é, é muito engraçada essa história de como surgiu a série, porque eu tava lá em Tamonte, né? Eu não, eu não tenho religião, mas eu sou. É, eu Acredita acredito em Deus. Deus. Eu sou espiritualizado e minha, minha, minha religião é a natureza. Assim. Sempre que eu tô perto da natureza, eu me conecto e faço meu pedido para Deus e ele atende. Uma pena que o sanduíche de cogumelo já era. Já era. <laughs> Lemax, é um abraço, é Max. Providenciar é outro sanduíche de cogumelo pra ele. E aí eu lembro que eu tava no meu sítio, né? E. Pô, foi um pôr do sol lindo naquele dia. E aí surgiu uma lua inacreditável também. E aí eu olhando para esse céu e, e a casa já tinha acabado. Era a primeira semana, o primeiro dia que a casa já tinha ficado pronta lá em Itamonte. era é a estreia da a casa. A estreia da casa, eu tava sozinho. Aí veio uma estrela cadente, cara, em slow motion. Eu falei, ah, tem alguém que quer comigo aqui. <laughs> que né? isso, cara? Aí eu lembro, foi no meio da pandemia isso, eu fiz um pedido, falei, ó, oh, que só queria agradecer de verdade, minha vida é maravilhosa, muito obrigado, blá blá blá. E no final eu falei, cara, já que a gente tá criando esse elo tão forte, eu tenho um sonho, né? De pô, atuar em inglês, porque eu falo inglês fluente, queria botar isso em prática. E é um sonho naquele momento, era um sonho completamente real, né? O ator brasileiro, no meio de uma pandemia. E aí, enfim, fez esse pedido, rezei. No dia, cara, isso era o quê? Sete e meia da noite. No dia seguinte, entra esse teste para mim. Tipo, no dia seguinte. E além disso, é... eu, eu vi que tinha uma ligação perdida de uma produtora do sul, uma amiga minha, Mônica Catalani. Um beijo, Moniquinha. E aí ela me ligou às sete e meia da noite, nesse exato momento que eu tava conectado. Que que é isso? Que doidia, e ela falou: mano. Bruno, tem um projeto aqui que é inglês e português. E vai ser gravado aqui no Sul, você aceita fazer. eu falei, cara, que hora você me ligou ela? Sete e meia da noite. Eu falei, olha só, velho. Bagulho de um... arrepiar, né? Parece cara? um drive-thru de pedido, sabe? É. <laughs> Saiu ele na hora. E aí foi isso. Essa é uma das séries que estavam dentro desse pacote de pedidos, né? Que foi realizado. Porque realmente é uma série incrível, assim, gravada em inglês de época, época né, dos anos 70. É, pô, eu não posso contar muita coisa, mas vai ser uma mega produção. Globoplay com Sony e, e Floresta, produção produtora Floresta. É, Mauro Lima, que é um, um dos maiores diretores né, que a gente tem. Então, é são é um sonhos sendo realizados mesmo. Você pode falar alguma coisa do seu papel lá no. Você no... tenta o quê? Ripp. É não, não. É de... não, é, não posso dar muita informação, não mas ele vai é ser um dono É de... É, também vai ser uma é, ação. É... Dessa vez você vai pegar uma arma, né? Pelo amor de Deus. Eu, é, vou pegar na arma. Ah, pegar no meu <risos> revolvão. <risos> mas eu não tenho muito o que falar ainda, mas vai ser uma, uma grande série. Mas você ia falar, ele é o dono de um quê? De uma boate. Eita. É. É, tem um cara dos contatos. Então você vai dançar nessa série, hein? Ele é o dono <laughs> da boate. Ele contrata as pessoas para dançarem depois. É... Cara, você tá amarradão com isso, né? É A gente amarras, tava falando graças, com cara. isso. sabe tava, tava falando com isso. Tava falando sobre isso, né? No dia do jogo. Você só falava nisso. Pô, oh, tem, tem que ter o texto em inglês, em português, não sei o que papapá. É isso que eu falo, né? Tipo, esse ofício me. Me preencheu muito, né, como ser humano. Eu aprendi muito através do meu ofício. Então agora eu vou atuar em inglês. Para onde isso vai me levar, né? Então, além de, de atuar em inglês. Não, não, estava nem pensando Para onde isso vai <laughs> me levar eu sei, como eu sei. ser humano, né? Mas e... eu tô conectando a próxima pergunta. Oh, olha aí. Hollywood. Cara, cara tem, bom, tem bons exemplos brasileiros. A gente também estava conversando sobre isso, né? Sim. Temos aí o nosso Rodrigo Santoro, tem a Alice Braga fazendo filme é. atrás de filme. até a Morena, Morena Bacari? Morena, Marina. Sim, que faz série, não né? Não, que fez o. Hã? Morena Bacari. Morena Bacari, fez aqui, nosso amigo Deadpool. Sim. Né? Fez a namorada do, é. do Deadpool. Não pensa nunca? Não, cara, cara não, pensar. A gente pensa, a gente sonha. Já morou lá, pede, né? A gente a gente faz conhece, tudo, tudo, mas é um caminho longo, né? Você não pediu pra essa estrela cadente, não? Porque é, ela tava potente, é um cara É um pedido de cadente. Eu, eu, eu mais agradeço do que eu peço, mas. É isso, eu tenho. <laughs> Aí, Olha. Tá esse, esse herói é o melhor que tem, né? É o melhor que tem. E ainda mais a outra protagonista brasileira, pô. pô é fera é... demais. E é isso, é um desejo, claro. assim, Tô sempre aberto porque eu falo inglês, então é um. É uma possibilidade, né? Mas eu não, eu não traço isso como um grande objetivo, até porque para isso acontecer eu tenho que morar fora. Quer dizer, não, não preciso, né? Mas para ajudar a executar esse sonho, eu preciso morar fora. E aí passa a ser um sonho que não é só meu. A uhum. Iana tem que querer também, minhas filhas têm, têm que Ai, se, se, se sentir eu bem. Vou, vou, vou ficar feliz ali então, lá acho... da Disneylandia. É, então acho que agora é um sonho, mas o sonho da família vem em primeiro lugar, né? O bem-estar, a felicidade. Coletivo da minha família tá em primeiro plano. Pô, legal, cara. <laughs> Pô, cara, olha só. Eu não sei se você tem mais alguma coisa que você queira falar, mas eu tô amarradão de ter você aqui. Fiquei muito feliz com a Yana aqui também. Quero repetir isso de verdade. Ainda Vamos mais embora. sabendo que agora você não tem contato com a loba. A gente vai conversar sobre isso? Olha aí. Você também tem um podcast, né? Você tem um podcast ou você fala de um podcast? Não, na, na então, Deezer? eu tô com uma parceria. Deezer, não, desculpa, Spotify. Spotify, tem uma parceria com a Spotify, é, como embaixador da Marcos, pô, felizão também. Porque é isso, a música, ela tá muito presente na minha vida, né? E agora tem esse universo do podcast. Pô, eu passo horas escutando agora do, do mano a mano, também do Mano Brown, cara. O mano hum. Brown é um cara incrível também que. É, o Diego outro dia postou. Do mano do Mano Brown, ouve direto. Pô, cara, é um podcast que, que além de ser entretenimento, né? Que esse é o primeiro é. motivo. É através de podcast que você verticaliza o conhecimento sobre o outro também, né? Sobre o convidado e... Enfim, eu, eu, e o Mano, ele tem isso também de ter uma pegada militante, né? Vamos dizer assim, porque, pô, é um cara que veio lá de baixo. Baixão mesmo. E ele carrega uma coisa que é o rap brasileiro, né? O rap tem essa função de questionar, essa função de... De ser artisticamente essa galera que às vezes está lá embaixo e tem que falar de baixo para cima. né? E o Mano é um cara que conseguiu subir essa, essa pirâmide toda e continua falando de baixo para cima. É né? um cara que, que é muito importante para esse cenário. Então, esse universo é muito interessante. Isso que você está fazendo também é muito importante, porque é dar voz né? e trocar ideia, e debater a ideia pois é. e verticalizar esses assuntos. É isso. Pô, um prazerzaço estar tá aqui. Espero que aconteça de novo também, é. a gente se encontra nos jogos, a gente Depende de você sair de Itamonte, é. ir pro Rio. Toda é vez difícil. que estiver aqui de bobeira, fala assim: "Porra, Cota, tô aqui". Que a galera me chama de barba, mas eu, a rapaziada também me chama de Cota. Todo mundo me chama de tanta coisa. E aí, cara, tô aqui de bobeira. Vou colar aí no podcast, vamos embora. Você ainda acompanhou um pouco da gravação aqui do John, né, cara? total Pô. E muito. Não, vou chamar então, aproveitar, chamar para os dois filmes que estão no cinema. Agora O Silêncio da Chuva, do Daniel Filho. Com um elenco incrível também. E Reação em Cadeia, Direção do Márcio Garcia. Os dois filmes estão no cinema, então assistam agora é, com os protocolos, já né, Tá mais seguro é... de voltar. Então leva o seu álcool em gel. É, o próprio cinema também dá uma. É, mas se você não tiver massa, não vai ter lugar nenhum. E aqui Exatamente. no Rio ainda tem que ter a carteirinha de, carteirinha de vacina. Né? Então é só seguir o protocolo e se divertir. É isso aí, <laughs> cara. Cara, muito obrigado. Foi uma honra de verdade. Eu falo isso pra, pra todos aqui, mas poucos eu falo assim com. com... Não, poucos não, mas quase todos. Mas... Enfim, <laughs> foi uma honra do caralho. Foi bom demais ter você, ter a Iana aqui. Vocês perderem um pouco do tempo de vocês aqui pra, pra tá batendo esse papo. Porque realmente é isso, cara. Tipo, eu tentei ser o mínimo, mínimo polêmico possível. Que é óbvio que a galera às vezes extrapola um pouco nisso. Mas eu queria realmente bater esse papo. Que é muito importante pra galera que tá vendo aí. Entender que essa rapaziada é de verdade. Entendeu? Tipo, é. cara que, pô, que fica puto com o Flamengo, reclama, fala. Vai lá comentar no, no perfil dos jogadores que eu trabalho. Hoje não mais, né? Não, mas a gente no Flamengo. Uma história de amor. É, hoje, <laughs> mas no Flamengo falava pra caramba e tal. E, cara, é, é, desmistifica um pouco, né? Porque, tipo, a gente vê. Você, jogador de futebol, a galera fala, ó, oh, eu queria ter a vida que esse cara tem. Uma vez até aconteceu uma coisa engraçada comigo. É, eu vejo assim os jogadores do Flamengo, né? É, é. Eu, como pô, fãs, ah, se eu vejo esse time, eu falo, cara, como é que eles devem ser? Né? É, então, vamos fazer o seguinte, a próxima vez, não, não sei se na próxima, mas uma das próximas, que não vai ser só uma que você vai voltar, eu vou trazer um jogador aqui, a gente é vai sim, bater esse ver, papo, fechado. vai ser maneiro. Mas é, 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 tipo, a menina chegou pra mim e falou assim, cara, eu, eu sou seu fã, pra mim, né? Eu falei, mas eu não sou ninguém. Não, você é amigo do Diego, é amigo dos jogadores e tal, não sei o <laughs> que. Ah, você, você acha legal isso, isso em mim assim, eu falo, ah, acho então olha aqui, <laughs> você mandou um monte de print de hate do Twitter vai tomar no você quer, jogador é. não você quer tem que sair, Eu falei ó, essa é a realidade é. é isso que você quer viver mesmo? Ela, não, mas isso é maluco, não sei o que eu falei mas isso é o que eu escuto todo dia, né cara e você também deve ter menos, até porque eu acho que o ator ele lida com a paixão mas ele não tem uma derrota, entre aspas, é, né é essa coisa. O máximo de derrota que você tem é, de repente, um deslize aqui, eu tá ali no relacionamento, como a gente conversou antes e tal. Mas fora isso. Hum... Ah, não. O futebol ele tem esse elo da camisa, né? O manto, né? Seja ele qual for. Não pode trair. Ali a é paixão ali é outra coisa, é outra relação, é outra idolatria, né? É... Minha com os fãs é. Tem... tem muito a ver com os personagens, né? Tem muito a ver com a trajetória que eu faço. Às vezes é... a pessoa. É minha fã por causa de um personagem, né? Não por minha causa, às vezes. Então é, é outro, outro relacionamento. É, futebol é complicado. Quando Não. bota paixão no é. meio, tudo fica difícil, né? Eu sou seu fã que e eu nunca vi uma novela sua. Eu sou <laughs> seu fã aí. porque tu é um fera, tu é um cara maneiro pra caramba. E muito disponível eu, assim, eu... pra gente e tal. Pô, muito obrigado, foi uma honra de verdade ter você Bom, aqui. Foi cara. minha, desejo toda a sorte do mundo aí. O Barba cash. vai dar super certo. Já deu super certo. Crescer, né? Vai né? dar, que eu digo, vai crescer cada vez mais até dominar tudo. Obrigado, cara. Manda o um último recado aí pra rapaziada. e Galera, foi um prazer enorme. Assistam aí o. Quanto tempo deu? Duas. Caramba, essa deu conversa longa, profunda, deliciosa que a gente teve. Um grande beijo aí. E é isso. Toda a sorte do mundo pra vocês. Obrigado. Vocês sabem como funciona Não deixa de se inscrever no canal Ativar as notificações Deixar o like Os nossos parceiros aí também A Lemax Hamburgueria Que mandou um hambúrguer de cogumelo Que ele não vai comer mas Minha vai... mulher comeu já Já era <laughs> ah, Já, já era. até desistir disso Grávida Meu irmão, imagina se a tua filha nasce com cara de cogumelo Não, não Nem pode nem pode, pode. <laughs> Lemax Hamburgueria Outsider Tours né Fera demais E quem mais? Ele não quis, mas eu tomei aqui Prainha. Eu geladinho. Mas eu vou te mandar aqui, um, vou, vou te dar um pack para você deixar quero, gelando lá, que é bom demais. <laughs> Praia, um beijo, Outsider, um beijo. Nossos parceiros todos aqui estão com o QR Code aqui, mas também vão estar tá aqui na, na descrição. Muito obrigado a todos. É nós, tamo junto. Fui.